onde eu quiser. O moleque só quer jogar bola. Olha pra mim, eu sou jogador, sempre com fé na vitória. Ninguém vai poder duvidar do que a gente sonhou. Olha pra mim, eu sou jogador, volto pra minha memória. E pode avisar lá em casa, a copinha chegou. Bom dia pra quem quer começar o ano realizando seus sonhos com um parceiro de verdade. Não é só dinheiro, é ver com quem conta. Olá você que se liga no YouTube Futebol Paulista, oi, tudo bem? Uma ótima noite, sejam todos bem-vindos. A partir de agora, alegria, alegria, é Copinha Sicredi 2024. Alô você, ligado aqui no YouTube Futebol Paulista, vamos juntos com a Copinha Sicredi 2024. Estamos ao vivo aqui na bonita cidade de Marília. Marília, cidade símbolo de amor e liberdade. Estamos aí a pouco mais de 430 quilômetros distante da capital de São Paulo. Estamos no Centro-Oeste Paulista, você acompanhando nas imagens do Nicolas, o Estádio Municipal, Bento de Abreu, Sampaio Vidal Abreuzão. Palco para o duelo de logo mais entre Ji Paraná e Bangu. Estamos na terceira rodada, Grupo 10. O Grupo 10 que tem o Corinthians líder, são 6 pontos. Bangu é o segundo colocado, tem 3 pontos, a mesma pontuação para o Marília Atlético Clube. O Ji Paraná ainda não pontuou, 2 jogos, 2 derrotas. A parada é a seguinte, a partir de agora, Ji Paraná e Bangu. O Bangu, querendo, claro, vencer, encaminhar a sua classificação, vai ficar acompanhando, olhos bem atentos no jogo da sequência entre Corinthians e Marília. O Ji Paraná em busca da sua primeira vitória na competição, ou seja, ingredientes que fazem desse jogo muito legal, uma atração à parte para você ficar ligado desde já. Para você que chegou agora, uma ótima noite, seja muito bem-vindo. Vamos juntos nessa. Já deixou o seu like? Não? Então, por favor, deixe aí seu like. Inscreva-se aqui no canal para que você receba a notificação assim que os jogos tiverem início. Temos a nossa enquete. Quem ficará com a vitória? Será a primeira vitória do Ji Paraná? O Bangu vence mais uma? Encaminha a classificação? Temos também ao longo aqui da transmissão muitas informações de olho no grupo lá na cidade de Tupã. Já temos classificados o cruzamento aqui do grupo 9 com o grupo 10. Enfim, muita coisa boa a partir de agora aqui no YouTube Futebol Paulista. Eu sou Thiago Giroldo, uma ótima noite a você. Vem comigo, estou contigo, vamos juntos nessa. Quem está junto nessa e já está ali, ó, recheado com muitas informações. Ele que é goleiro dos bons, conhece da matéria, garotinho bom de bola, Guilherme Zafra. Guilherme Zafra, seja muito bem-vindo. Suas expectativas, Ji Paraná em busca da primeira vitória, o Bangu querendo vencer, encaminhar a sua classificação. Claro que tem ainda o outro jogo, mas com 6 pontos e uma vantagem aí no saldo de gols. Enfim, você explica melhor. Seja muito bem-vindo, uma ótima noite a você. Boa noite, Thiago. Boa noite, torcedor que vai acompanhar conosco aqui, né? Já já a bola rola para Bangu e Ji Paraná. O Ji Paraná que não é de Paraná, para minha grande decepção, é de Rondônia. Então um abraço para toda pessoal acompanhando aí, pessoal de Rondônia acompanhando aí, já já a bola rola, e também para a galera do Rio de Janeiro e para quem quiser acompanhar conosco, é sempre muito bem-vindo na transmissão do Futebol Paulista. Participe, interaja. E um Bangu e Ji Paraná, o Bangu dependendo somente dele para se classificar, e um Ji Paraná que tem uma difícil missão, né? Ainda tem chances matemáticas de classificar, porém muito difícil, muito por conta do saldo de gols, né? Na primeira rodada acabou sendo goleado pelo Corinthians por 6-0 e perdeu também na segunda rodada por 2-0 para a equipe do Marília, ou seja, ainda não marcou. E aí tem um desafio muito grande de reverter esse saldo de gols, praticamente eliminado. E o Bangu, que só depende dele, fazendo uma simples vitória, já consegue aí uma classificação. Lembrando também que Marília e Corinthians, o Marília ganhando também pode se classificar, mas aí precisa também de uma combinação matemática. Bangu ganhando, praticamente classificado. A equipe do Bangu, do técnico Douglas Silva, poupando alguns jogadores, viu, Thiago? Goleiro, um dos destaques dessa equipe. Lucas Rabelo também, filho do Souza. Jogador que marcou também durante
no confronto, né, contra a equipe do Marília, ou seja, um jogo com expectativa de muitos gols aqui, Bangu e Ji-Paraná, que já o torcedor vai poder acompanhar. Estamos ao vivo aqui no Estádio Municipal Bento de Abreu, Sampaio Vidal, com a Copinha Sicredi 2024, terceira rodada, Grupo 10. Estamos ao vivo e você já mandando sua mensagem, participando, interagindo conosco, trazendo aquela alegria no bate-papo. Logo na sequência, terminando aqui, Ji-Paraná e Bangu, teremos a partida entre Corinthians e Marília. Marília e Corinthians, expectativa de casa cheia, os torcedores chegando. Já as dependências aqui do Bento de Abreu, agora são 19 horas mais 5 minutos, nesta terça-feira, hoje 9 de janeiro. Tivemos jogos acontecendo lá pelo Grupo 9, e é o cruzamento com esse Grupo 10 aqui. Primeiro do Grupo 10 enfrentando o segundo colocado no Grupo 9, primeiro colocado do Grupo 9 enfrentando o segundo colocado aqui no Grupo 10. Temos os resultados, os jogos temos que aconteceram? Sim, já temos grupo definido, né? Os classificados, o Atlético Goianiense com 9 pontos, acabou se sagrando aí o líder do grupo e classificando na primeira colocação. E o Guarani também venceu hoje a equipe do Operário 3-0, garantiu a segunda posição. Ou seja, como você bem disse, né? O segundo colocado hoje do grupo 10 enfrenta a equipe do Atlético Goianiense na próxima fase, e o primeiro colocado aqui do grupo 10 vai enfrentar a equipe do Guarani, possivelmente aqui na cidade de Marília. Aí temos o Operário, que acabou ficando de fora após essa derrota para o Guarani, e também o Tupã, que não somou nenhum ponto na competição. Informações, comentários dele, Guilherme Zafra. Esse aqui é o jogo de número 147 da Copa São Paulo, 54ª edição da Copinha aqui na cidade de Marília. O Grupo 10 tem a liderança do Corinthians. O Coringão, com toda a sua história, sua tradição, são 10 títulos já conquistados. O Esporte Clube Corinthians Paulista, torcida realmente fazendo a festa. Na última rodada, Corinthians enfrentou o Bangu, ganhou pelo placar de 1-0, mas o Bangu jogou bem demais. Você acompanhou a partida, Zafra? Jogou muito bem, né? O Corinthians conseguiu abrir o placar ainda no primeiro tempo, e o segundo tempo o Bangu foi pra cima, né? O Bangu fez uma pressão, precisou muito ali o Corinthians de boas defesas do seu goleiro, do setor defensivo, que funcionou muito bem. O Corinthians ainda que não tomou gols nessa competição da Copinha, Thiago. O Bangu tentou, mas infelizmente não conseguiu marcar, mas ainda, como eu disse, dependendo da partida hoje contra o Ji-Paraná, que é uma equipe que ainda não marcou, que sofreu 8 gols na competição, já pode sair praticamente classificado durante essa partida. Ou seja, vale a pena você ficar muito ligado. Estamos aguardando aqui as entradas das equipes em campo, 19 horas mais 7 minutos. É a Copinha, uma Copinha Sicredi 2024, uma tarde recheada, com muitos golaços, belos gols acontecendo. Você pode acompanhar tudo isso, @copinha, e siga aí nas redes sociais, Safra. Não, e com certeza você vai narrar belos gols aqui, Thiago. Essa é a certeza que eu tenho, é que você vai narrar muitos gols aqui nessa partida de hoje entre Bangu e Marília. E só para passar a informação para o torcedor, né? Lembrando, está do Marília com uma permissão para 8.165 lugares, todos os ingressos esgotados. Por quê? Porque depois dessa partida a rodada é dupla, a jornada é dupla aqui, temos também Marília e Corinthians, então quem conseguiu o ingresso pode assistir as duas partidas em sequência. Muito bem, e detalhe interessante, né? Os confrontos assim que terminam ao longo da partida, vamos aí, conforme os placares, os gols vão acontecendo, vamos atualizando a página. A primeira fase ela termina na quinta-feira, dia 11, já na sexta-feira, dia 12, os confrontos, né? Os jogos entre do grupo, esse enfrentamento do grupo 9 com o grupo 10, já acontecendo na sexta-feira, na próxima sexta-feira, dia 12 do mês de janeiro. É a Copinha Sicredi 2024, abrindo a temporada esportiva. Os times já estão ali prontos. Veja o Ji-Paraná posicionado, a equipe já pronta para entrar em campo. Daqui a pouco vamos escalar o Ji-Paraná, escalar o Marília, escalar a arbitragem. É o comecinho de jogo e você pode deixar o seu like. Sabe aquele grupo da resenha, galera? Você que curte o futebol, compartilha aí, chame os amigos para fazer a festa conosco. Ao longo da transmissão vamos mandando, destacando os abraços. Conte pra gente, para quem vai a sua torcida, qual localidade está nos acompanhando, qual estado. Estamos aí falando aos quatro cantos desse Brasil. E você participando conosco. No instante que o quarteto de arbitragem também vem para campo,
As equipes estão ali posicionadas. O Zafra, Guilherme Zafra, trouxe a informação. Bangu com cinco substituições, cinco alterações. Os atletas sentiram um pouco a perna, estão descansando. Vamos de novo ao longo da transmissão, claro, passando as informações. A equipe do Ji-Paraná também com uma mudança. O zagueiro Matheus foi expulso no jogo contra o Marília, fica de fora. É desfalque. Hélio, com a camisa 23, foi o escolhido pelo técnico Eduardo Luiz para começar o jogo. Quarteto de arbitragem vai começar aquele protocolo de início, vai subir o som. O hino da Federação Paulista de Futebol. Estamos aqui na cidade de Marília, o Grupo 10. Uma ótima noite a você, uma tarde de muito calor aqui na cidade de Marília. Ainda já passamos aí das 7h10 da noite, ainda assim muito calor. Tem feito realmente muito calor em todo o estado de São Paulo, aqui em Marília não é diferente. Tudo certo, agora sim, o protocolo de início para fazer o torcedor ficar já mais ligado ainda. Ali dentro de campo, os corações batem mais forte. Vai rolar a bola, vai começar o jogo. Nesse instante, a execução do hino nacional brasileiro. A execução do hino nacional brasileiro, no instante que você acompanha nas belas imagens do sempre competente Nicolas, trazendo aí aquele momento dos cumprimentos, o Ji-Paraná, os atletas cumprimentando a arbitragem, os adversários só dentro de campo, nada de violência, que seja realmente uma temporada de muita paz nesse clima sensacional que traz a Copa São Paulo. Vamos escalar começando pela arbitragem da partida. Apita o jogo Bruno Alexandre Soto, o assistente 1, Vander Luiz Pereira, o assistente 2 é o Samuel da Silva Gonçalves, o Giuliano Dutra Pellegrini é o quarto árbitro, Eduardo César Coronado Coelho, o analista de vídeo. Vamos escalar as equipes, começando pelo mandante, o Ji-Paraná de Rondônia, trazendo a escalação do técnico Eduardo Luiz. Que manda campo, 12 o Rafael, 2 é o Mega, 23 para o Hélio, 4 é o JP, Theo Afonso com a 21, 5 é o Elton, 8 é o Caio, 26 o Fogaça, 10 o Jonathan, 7 o Cauã, 18 é ele, Pelé, este o Ji-Paraná. Vamos escalar também a equipe carioca, o Bangu, Bangu Atlético Clube, o Bangu do técnico Douglas Silva, poupa 5 atletas, vai dando rodagem à equipe, sequência de jogos. Gabriel Lacerda com a 12, 2 é o Paraná, 4 Rian Rodrigues, 14 é o Daniel, 16 o Wallace, 5 é ele, Baltoré, Lucas Loureiro, meia dúzia, 10 para Fabrício, 9
Lucas Pastor, 21, Wilsinho, 33, é ele, Matheus Bernardo, vem chamando a atenção, vai se destacando nessa equipe do Bangu, o Banguzão, Bangu Atlético Clube. Tudo pronto, tudo escalado, vai escalar meu time também. Eu sou Thiago Giroldo, tudo bem, tudo certo, os comentários de Guilherme Zafra, imagens de Nicolas Bertocco, também os trabalhos técnicos ali de José Neto. Esse é fera, está com a galera. Atleta dos bons também, José Neto. A galera da Movigol marcando presença, a equipe Movigol também escalada por aqui. É hora daquela foto, todo mundo quer sair bonito na foto, aparecer. São momentos também especiais de recordação, quase tudo pronto para o início da partida. O jogo está previsto para o início às 19h15, 19h15 já temos, dentro de poucos instantes a bola rola. Zafra, vai começar o jogo, Bangu e Ji-Paraná, Ji-Paraná e Bangu. Como o Ji-Paraná já não tem mais chance de classificação, mas claro, querem demais a vitória, marcaram o nome na história da Copa São Paulo, o Grupo 10 aqui na cidade de Marília. Já o Bangu precisando vencer para garantir a classificação. Podemos esperar um jogo franco, aberto? Sim, sim, até pelo fato do Ji-Paraná não ter feito nenhum gol na competição, né? Então acredito que seja um dos objetivos aí da equipe. E a equipe do Bangu com algumas modificações, né? O que a gente precisa entender é o que pensou o treinador, o Douglas Silva, né? Se ele poupou esses jogadores justamente por uma opção tática ou se realmente seria por entender que o Ji-Paraná é um adversário mais fraco aí do grupo. Porém, mesmo assim, ele manteve os jogadores ali que foram destaques nessas duas rodadas, né? O Fabrício, camisa número 10, e o próprio Matheus Bernardo, como citado por você, né? Então vamos ver, vamos entender esses primeiros minutos de partidas para ver se o Bangu vai demonstrar a superioridade que vem demonstrando nessa copinha e como também o Ji-Paraná vai se portar, tendo aí uma infímia possibilidade de classificação, mas quer mostrar ainda, tem muitos jogadores aí querendo mostrar o seu potencial. A formação é que realmente os atletas poupados é que sentiram algum desconforto, a perna um pouco mais pesada, a sequência de jogos, e aí, como já pensando, né, em classificação a equipe do Bangu, jogo já na sexta-feira, então já por isso também o técnico, o Douglas Silva, dando uma rodagem na sua equipe. E a partir de agora a copinha começa a tiro curto, né? Já começa, perdeu, tá fora, ou seja, tem a oportunidade ainda, essa é a última partida que ainda existe a oportunidade de poupar os jogadores, porque depois perdeu, tá fora. As equipes estão ali posicionadas, teremos um minuto de silêncio, uma homenagem póstuma a Mário Jorge Lobo Zagallo, a nossa gratidão ao eterno Zagallo, o árbitro ali posicionado, Bruno Alexandre Soto, aguardando o ok, a confirmação, faz sinal de positivo. Vejo ali dando uma esticada a mais na perna o Wilsinho com a camisa 21. Vamos lá, hein? Tudo pronto, tudo certo. Torcida chegando às dependências aqui do Abreuzão. 19 horas mais 17 minutos. Autoriza o árbitro. Valendo. Bola rolando. Copinha Sicredi 2024. Grupo 10, sede em Marília. As primeiras movimentações, a posse de bola do Bangu. Ô Thiago, o torcedor de Marília que não é bobo nem nada, né? O time do Marília joga depois contra a equipe do Corinthians, precisa ali, dependendo do resultado aqui, uma vitória contra a equipe mais forte do grupo, né? Então os torcedores aqui de Marília já escolheram o Ji-Paraná para torcer nessa partida. Escolheram o Ji-Paraná que tem aí cores, né? Azul celeste, a cor do Marília, azul branco. Lembra também, né? Muito as cores do Marília, né? Já o Bangu nas cores vermelho e branco, adversário do Marília, o Noroeste, tem essas cores, né? Também tem isso. Torcedor do Marília não gosta muito de torcer para uma equipe da cor vermelha. Ji-Paraná, boa troca de passes. Caio recebeu a abertura de jogo na direita. Mega dominou, busca a área, tem proteção, caiu, se enrolou por ali, tá valendo tudo isso aí, falta de ataque, uma chegada mais forte, opa, acertaram ali, parece ser o Wallace quem estava no lance, tudo bem com ele, mas o Ji-Paraná, diferente do jogo contra o Marília que só se defendeu, Zafra, temos aí pouco mais de um minuto de jogo, já se lançando ao ataque. Sim, o Ji-Paraná buscando ataque, foi o que eu disse, né, uma equipe que não marcou ainda durante a competição, buscando oportunidade aí nessa última rodada de fazer pelo menos um gol aí na copinha. Jaqueline nos acompanhando, daqui a pouco Guilherme Zaf vai passear pelo bate-papo. Boa noite, amigos, boa noite a você também. Aqui o goleirão com a bola é o Gabriel Lacerda.
de pé direito, passe na entrada da área, Baltoré sempre aparecendo como opção, Baltoré hoje com a faixa de capita, lá pela direita tem o Paraná, pediu, recebeu essa bola, cobecinho de jogo, pelo alto passe, para o domínio do Fabrício, boa troca de passe, abertura de jogo com o Wallace aqui da esquerda, veja o Wilsinho livre de marcação, passe veio torto, passe, aí o campo ficou curto, este com a bola é o camisa 5, Elton saiu, deixou a cobrança ali para o Mega. É, entre os nomes da Copinha, né, que sempre traz alguns nomes curiosos, temos o 18, né, de Paraná, o Pelé. Que Pelé. Responsabilidade, hein? É responsa, 18, a camisa dele, a recuperação de bola do Bangu, Baltoré, o passe no meio, aí de novo a bola muito espetada, tá faltando um pouquinho de calma, colocar mais essa bola no chão no comecinho de jogo, a equipe carioca, o Banguzão, o Bangu de 17 de abril de 1904, são 119 anos... campeão da Taça Rio 1987, invicto. Aqui quem ataca é o Gi Paraná. Bom, boa jogada do Jonathan, mas a recuperação vem com ele, Baltoré. Troca bem passes, é um time que cadencia muito o jogo. Tem um momento certo para acelerar. Vai aí sob o comando do seu técnico Douglas Silva. O comentarista pegou o microfone e quer falar. Fala, não, Zafra. Falar do Baltoré também, né, Thiago? Outro bom jogador que você já vem destacando e nós podemos acompanhar aqui. Tem uma boa saída de bola e uma boa recuperação, né? Um dos destaques também do Bangu nessa copinha. E o Sinho balança o corpo, largou a lateral, carregou por dentro, foi lá no meio. O meio está congestionado. Baltoré agora sim abre, distribui o jogo. Este com a 16 é o Wallace. Olhou para a área, preferiu o toque com ele. Baltoré aparece muito no setor de meio campo. Boa troca de passes. De novo a bola com ele. O Wallace agora sim, o cruzamento. Saiu do gol, estranho o Rafael, mas conseguiu fazer o corte momentâneo. Tem mais Bangu no ataque. Recuperação do Gi Paraná. E tome correria, tome velocidade no contragolpe. Abertura de jogo na esquerda. Uma disputa de velocidade. Quem chega primeiro? Melhor para o ataque do Gi Paraná. Pintou o primeiro gol. Está desenhado o gol. Não contavam com o Rian Rodrigues nesse corte cirúrgico preciso. Carregou a bola um pouquinho a mais. E aí perdeu o time do passe. Na boa arrancada. Ah, o Cauã agora, hein? Um pouquinho antes ele dar essa bola ali no meio para o Pelé. Tinha grande oportunidade. Boa chegada do Gi Paraná. E boa chegada do Cauã, né? Ganhou na velocidade do zagueirão do Bangu ali. Só que na hora de dar o passe acabou adiantando um pouco demais a bola. Dificultou ali o bom corte da defesa do Bangu. Gi Paraná esperto, buscando contra-ataque aqui, hein, Thiago? Vai apostar na velocidade. Já mostrou, já deu o cartão de visitas lá o Cauã. Já é pro Paraná, assim, ó. Paraná, esse é meu cartão de visita. Se a primeira impressão é que fica, hein? Que correria do Cauã ali. O Paraná ficou assustado nessa. E o Gi Paraná, o lateral Paraná, não conseguiu pegar o jogador do Gi Paraná, né, Thiago? Muito Paraná nessa partida. Tome chutão. Quem que coloca essa bola no chão? Baltoré, ele sim, arredonda, administra a jogada. Linda finta, lindo drible ali, o setor de meio campo. Opa, não vem de garfo não, que hoje é dia de sopa. Trabalha aqui pela esquerda, ele, o Wilsinho, chama o Wallace para jogar. O recuo até o Rian. Rian fez um corte agora há poucos instantes, perfeito. Seu companheiro de zaga, Daniel, acionado. Essa bola chega lá na direita com o Paraná, pertinho da linha lateral. Não consegue avançar o Bangu, perde, ganha. Quem fica com a bola é a equipe de azul e branco, Gi Paraná. Bom, trabalho ali no setor de meio campo do Fogaça. Pelé deixou a área. A velocidade dele, Cauã. Ele vai dominando. Cresce na jogada. Na hora do passe, telegrafou. Deu certo a segunda bola. Elton de muito longe pra fora. Pra ganhar os aplausos do torcedor. Cabelinho descolorido. É jovem ainda, 2005, Elton. Se apresenta bem no meio campo, a bola sobrou, não pensou duas vezes, uma bela pontada, um excelente chute, a bola subiu demais. Essa o Gabriel Lacerda ficou olhando, espiando e torcendo para que saísse, ela saiu 0-0 o placar. Essa é aquela que pega na veia, né, Thiago? Felizmente acabou subindo um pouco aí, passando por cima da meta do Gabriel Lacerda, mas uma bela finalização. A equipe do Gi Paraná deixa o Bangu com a bola e tenta roubar e sair com rapidez. É isso que está apostando o técnico Eduardo Luiz. Cauã ganhou mais uma, na sequência é falta. O Mega foi para o chão, o árbitro apontou, sinalou a falta, é falta. O Gi Paraná fica com a posse de bola, começo de jogo, passamos dos 6 minutos. Fica mais com a bola a equipe de Rondônia. É o Galo da BR na blitz, na pressão. E mande seu abraço, aproveitando. Já a gente vai ler aqui, interaja conosco na nossa arquibancada virtual, você acompanhando ao vivo no canal do Futebol Paulista. Caio, os atletas do Bangu que foram poupados sentiram, né?
Alguns cansaços, desconforto muscular foram poupados. E vem bola na área. Quem aqui chega? No segundo pau, jogada ensaiada por cima do gol. Uma bela. Uma jogada até interessante, porém a conclusão, no entanto, posse de bola fica com o Bangu. Também já tinha assinalado ali o Vander Luiz, um impedimento da equipe do Ji-Paraná. Alô, Rafael, Rafael Cacibir, lá na cidade de Palmital. Fala com sua família, Isadora, a Maria, estão acompanhando o jogo. Valeu, gratidão, obrigado. Rafael é corintiano. Ali na expectativa, logo na sequência, temos Marília e Corinthians no grupo 10, na sequência, terceira rodada, fechando a primeira fase da Copinha aqui da cidade de Marília. Tem mais Cauã lá pela esquerda. O Cauã é da correria, é da fumaça, dribla, finta, não desiste. Bonita jogada, fecharam a porta, dobrou a marcação, roubaram a bola dele. Ele não desiste, olha lá, olha ele, pressionando, sufocando, deu certo, ficou com arremesso manual. Posse de bola é do Ji-Paraná, fica no campo de ataque. O Galo da BR. Chegou, fez bem o corte por ali, o Paraná certamente terá pesadelos com o Cauã. Esse comecinho de jogo, o Cauã apostando corrida. Helio, a bola, o árbitro acabou parando, apontou ali o que? Lateral, né? Arremesso manual para a equipe do Bangu. O Helio entrou no lugar do Matheus. O Matheus foi expulso no jogo contra o Marília. O Helio foi o escolhido para começar entre os titulares. Arremesso manual, pressiona, Cauã, bonita jogada, mas não conseguiu dar sequência, se bola espirrada, fica com o Ji-Paraná, mas aí tropeçou, pisou na bola, olha ele aí, que isso, Elton, é jovem, foi frio demais agora, saiu rabiscando ali no setor de meio campo, essa bola não passa, não chega ali para o Jonathan, recomeça, Elton de primeira, essa bola por dentro, é um lugar perigoso do campo, Caio. Agora sim o Bangu dá uma respirada, adianta a sua marcação, deu certo a pressão, fica com arremesso manual à esquerda aqui do seu vídeo. Bem, quase em frente aqui à cabine de transmissão do YouTube Futebol Paulista. O Wallace vem para a cobrança, bom arremesso, fica com a bola no campo de ataque o Bangu, boa troca de passes, invadiu a área, caiu! O árbitro muito próximo, nananina não, é só tiro de meta na sequência do lance. Tiro de meta, o Ji-Paraná foi pressionando e agora, nesse instante, deu uma respirada ali o Bangu, mas olha, surpreende o Guilherme Zafra a postura do Ji-Paraná, ou está dentro do que você imaginava? É, o Ji-Paraná surpreendendo, né, para uma equipe que não pontuou ainda na competição, por enquanto, conseguindo as melhores oportunidades nesse início de partida, né, deixando o Bangu ali com a bola, vai você, Thiago. Tem mais Ji-Paraná, acabou o Pelé, agora telegrafou, né? Acabou, foi afobado no lance, facilitou a vida ali do Gabriel Lacerda. E o Ji-Paraná deixando o Bangu com a bola e tentando explorar ali na velocidade, muito pelas pontas ali, né? Como você muito bem disse, o Paraná ali tendo problemas com o Cauã pelo lado esquerdo, e o Ji-Paraná tentando uma oportunidade de, quem sabe, surpreender a equipe do Bangu. Durante esse primeiro tempo. Os comentários de Guilherme Zafra. Posso mandar um abraço aqui, Thiago? Todo mundo me cobrando aqui. Ô, manda um Guilherme abraço Zafra pra mim, o Cristian Lopes, acompanhando um jogo em Assunção, no Paraguai. Mauro Ribeiro também acompanhando. O Eduardo Venturini, tô torcendo é pro Cauê fazer gol do Jipa. Pessoal, torcendo aqui pelo Cauê. Peterson Barreto também, falando Bangu Mar do Rio, mandando um alô direto de Ribeirão Preto. Enfim, vai interagindo, vai mandando o seu abraço, que já já a gente fala o seu nome aqui na transmissão do Futebol Paulista. É o Bangu com dificuldades hoje na criação. Ji-Paraná vem de novo pela esquerda e tome correria. Contra-golpe, Cauã vai levando, carregando, invadiu a área, levantou a cabeça na hora do passe, segurou demais. Fica ainda com a posse de bola para trás, ninguém de azul por ali. Só gente de vermelho facilitou o corte. Agora essa jogadinha marota é dele, Matheus Bernardo. Ele vai levando, carregando, passe que ultrapassa a linha aqui de vídeo campo. Se desequilibrou, ficou em pé ainda. Tentaram uma, duas vezes, ninguém tira a bola dele. O Wilsinho recebeu no bico da área, balança o corpo, cabe o chute, carregou, não desiste da jogada, um perde, ganha, até que chega redondo o lance por ali, a bola fica com o Caio. São os irmãos, né, os gêmeos, o Caio e o Cauã. Recuperação de bola, Baltoré pega bem na bola, de longe, pé direito!
o narrador falou, ele pega bem na bola, não pensou duas vezes. Bom arremate, bom chute. Deu trabalho para o Rafael, fica com o escanteio. Tem oportunidade na bola parada. Conosco também ele, Luiz Júnior, garotinho bom de bola. Era camisa 8 da Estádio BR, jogava muito. Jogava muito, muito tempo, né? Ficava bastante em campo. Escanteio. Já cobrado, Bangu, levantamento na área. Quem aqui chega, pintou, gol! Por cima! Essa o Rafael ficou espiando, a bola saiu. Mandar um abraço. Os amigos, né? O Matheus Bernardo. Os familiares, os amigos lá em Montes Claros. Na bonita Minas Gerais, também acompanhando o jogo, na torcida por ele. E ele prometeu, viu? Falou assim, ó. Conversei com ele naquela resenha. Deixa eu só acompanhar o ataque na velocidade ele. Cauã, ele corre. Aqui correu até aqui, esse rapaz é brincadeira. Chega, domina, respira, o passe mais atrás, no bico da área. Lindo drible, fintou, driblou, entrou na área, lance normal. Foi o que apontou por ali o Bruno Alexandre. O Matheus Bernardo falou, brinquei com ele naquela resenha, né? Falei, se marcar um gol, e aí, tem dancinha? Não, meu negócio é futebol, dancinha não é comigo não. Não, e agora nesse lance, o jogador do Ji-Paraná procurou o árbitro estava em cima dele, né? O árbitro acompanhando muito de perto o Bruno Alexandre Soto. Uma marcação muito certa ali, foi nada. Segue o jogo, disse o árbitro. Segue o baile. E muito próximo, por enquanto, das marcações. Gabriel Lacerda. O Thiago, o Cauã, muito bem por enquanto, né? Utilizando toda a velocidade ali, dando trabalho pro Paraná. Mas tem que pensar um pouquinho mais nesse último... Vai você. Abertura de jogo, aqui pela direita, Jonathan, levantou a cabeça, olhou para a área. Meu Deus, que isso, Jonathan? Assim não, garotinho. Ele não chutou no gol, não deu o passe, isolou, desperdiçou uma grande oportunidade. É, e isso é muito retrato do que eu estava falando, né, Thiago? A equipe do Ji-Paraná tem que caprichar um pouco mais nessa última bola, né? Ou seja, está tendo oportunidade, está ganhando ali tanto o Jonathan quanto o Cauã dos laterais da equipe do Bangu, mas quando consegue dominar a bola após ganhar na velocidade, está tomando as decisões erradas. Então a equipe do Ji-Paraná precisa ter um pouquinho mais de consciência, olhar um pouco mais, procurar o Pelé ali dentro da área para conseguir ter uma grande oportunidade. Vai pressionando a saída de jogo, Guilherme Zafra comentando. Comentários precisos, olhares atentos a tudo que está acontecendo aqui no jogo. Aberto aqui pela esquerda o Wallace, ele pediu, recebeu, ó, domina com a canhota, o mesmo pé esquerdo para fazer o passe no giro do Balto, do Wilsinho. É arremesso manual para o Ji-Paraná, se apresenta ele, Elton. Deixa e tem torcedor de Ji-Paraná aqui, viu? Opa, vamos mandar um abraço. Vamos lá, se aproveite o lateral aí. Arixson Fernandes, acompanhando lá diretamente de Ji-Paraná. Amanda também, vascaína, mas apoiando a equipe do Bangu. O André Costa, de Brasília, agradecendo também, falando ótima transmissão. Muito por causa sua, viu, Thiago? Agradecendo aí nossa, o pessoal. Eduardo Venturini, enfim, muita gente acompanhando. O professor Márcio Bezerra aqui também, torcedor do Banguzão, viu? Torcida do Bangu em peso. Lembrando, vote na nossa enquete aí. Vote na enquete. Deixe seu pitaco, Elton. Elton contra Batoré é melhor para o Elton. Pelé domina, o cara da referência. Bom passe ali na roda gigante. Jonathan vai levando, carregando. Vai conduzindo, na verdade, por ali é o Theo. Distribui o jogo. Agora sim a bola chega. Chega por ali no Cauã. Trabalha, não consegue avançar. Volta. As duas linhas de marcação agora do Bangu estão bem próximas. Fecharam bem a porta. Elton. Sempre com essa frieza, tranquilidade para sair jogando. Tem qualidade, é jovem do bom passe. A bola ficou um pouquinho mais espetada do que ele queria. Fica fácil para o Gabriel Lacerda. Só fazer uma correção, né? Os gêmeos são o Cauã e o Cauê. O Cauê no banco de reservas. O Alassi inverte o jogo. A bola sai da esquerda, dentro da grande área para receber o Daniel. Começar a construção da jogada. Pertinho dele tem o Paraná. Ele parou, fez o breque. Mudou a rotação, mudou de rota, chamou para jogar por ali o Rian Rodrigues. Rian, sem muita pressa, na intermediária defensiva, vai levando, carregando. Agora sim, pelo alto, bom passe, buscava o Paraná. Deu certo, a segunda bola fica com o Bangu. Boa jogada, foi inteligente agora no lance o Paraná. O Paraná do Bangu enfrentando o Ji-Paraná de Rondônia. Só para pontuar, deixar tudo certo. O Wallace aqui na esquerda, sempre livre de marcação. O lateral essa noite aqui no Bento de Abreu da equipe do Bangu. Por dentro, passe, bola espetada. Não chegou no Fabrício. Pelé deixou a área, vem buscar aqui no intermediário defensivo. Se enrolou, caiu, pediu a falta, o árbitro não marca. O Wallace livre de marcação, demorou um pouquinho para essa bola chegar nele. Ih, rapaz, que jogada estranha, mas deu certo. O Elton,
preciso no corte até aqui. O Elton fincou uma bandeira ali naquele setor de meio campo do Ji-Paraná e todas são dele ali, não passou nenhuma até agora. E ele joga ali como um primeiro volante, né? Ele faz às vezes zagueiro, mas é ele que dá esse primeiro bote ali na intermediária da equipe do Ji-Paraná. Muito bom jogador, o Elton vem se destacando por enquanto na partida. Elton, ele de novo, agora foi um totalzinho maroto, suficiente para ficar com o lateral, vem apertando, serão três homens de vermelho por ali, ganhou um arremesso manual. Caiu, deu aquele mergulho, zagueirão por ali, o Rian Rodrigues, arremesso manual, cobrado rapidinho, Baltoré fez o corte, é o Capita, foi no corpo do Jonathan, essa bola no alto, quem é que chega? Desviada, foi fazer a proteção, se sair arremesso, opa, uma chegada mais forte ali, arremesso manual, fica com o Ji-Paraná, se apresenta o Mega, Jonathan, inverte o jogo, essa bola chegou no Fogaça, abertura de jogo na esquerda, livre de novo de marcação ele, olha o Cauã. Cauã agora sem imprimir aquela velocidade, vai mais tentando o drible, agora foi Fominha, prendeu, atrasou a jogada, deu certo a recuperação para o Bangu. Cauã agora segurou demais o jogo, ficou na bronca aqui o seu técnico Eduardo Luiz. Troca passes no, na entrada da área, Baltoré, o Capita, com a braçadeira ali de capitão, a faixa, olhou na direita, o passe por dentro, o Matheus não teve o domínio, segunda bola fica com o Galo da BR. O Ji-Paraná Futebol Clube, de 22 de abril de 1991, tem 32 anos de existência. Lance normal, abertura de jogo aqui na direita com ele, Mega. Olhou para a área, cruzamento, levantamento, quem é que chega? Tranquilo. Por ali o Gabriel Lacerda para fazer a defesa. O Ji-Paraná, que conquistou na temporada passada o direito, vai disputar a Copa do Brasil na temporada 2024. Já são 9 títulos do campeonato rondoinense, também campeão no sub-20 em 2010, 11, 13 e 17. É um time acostumado a ganhar, conquistar seus títulos, o Ji-Paraná, lá de Rondônia. O Wallace pediu, recebeu o passe por dentro, pelo meio, se apresenta o Fabrício, vai ditando o ritmo no meio campo, troca passes legal o Bangu, agora dobrou a marcação. Interessante é isso, né? Uma dobra na marcação da equipe do Ji-Paraná, e esse Elton é invocado, ele deu um toque na bola agora ali, surpreendeu a todos, até o narrador, quando precisa também do chutão, não tem problema não, ó. Busca ali o homem da referência que é o Pelé, Rian contra o Pelé, Pelé e Rian, melhor para o Rian, que explodiu a bola do Pelé, ela saiu, arremesso manual para o Bangu, Guilherme Zafra. Thiago, é muito bacana, né, ver um time como o Ji-Paraná, jogando muito bem essa partida, né? Apesar de ter somado ainda nenhum ponto, com bons jogadores. Então, a equipe do Ji-Paraná melhor nessa partida, por enquanto, tendo as melhores oportunidades. Falta um pouco o capricho ali no último passe, mas o time do Bangu, por enquanto, nada criou, a não ser um chute do Baltoreco. O Rafael conseguiu fazer uma bela defesa e vai você de novo. Ji-Paraná no ataque, atenção, pintou o gol e o chute de longe, não pegou bem na bola. Foi Fominha, né? Foi Fominha agora, hein? O Léo passando ali. Parece, tentou arriscar e não pegou bem na bola. Parece que era o Theo quem estava no lance. Era o Caio, né? Perdão, camisa 8, o Caio. Tinha o Pelé ao seu lado. Telegrafou. O corpo estava totalmente desequilibrado. Certamente não pegaria bem na bola. Este olha, é o Baltoré. Se eu tenho a opção de chutar ou tem um cara com o nome Pelé ao meu lado, eu toco, viu, Thiago? Sempre, né? Na dúvida, toque pro Pelé. Fabrício. Bom passe por dentro. Lucas pelo alto, ele não desiste da jogada como deu, hein? Do jeito que deu, fez o quarto L, a bola sobe e desce, quem que aparece? Chega nele, Jonathan dominou com o pé direito, a bola deu uma escapada de biquinho, agora tem espaço para correr o Cauã, ele vai levando, carregando, conduzindo com seu pé direito, tá no bico da área, parou, driblou, fintou, olhou, fez bom passe, Elton cabe o chute, tem a ultrapassagem, olha a batida! Ji-Paraná! Ele ameaçou fazer o passe, foi inteligente demais. Ele ameaçou fazer o passe, no que passou o Mega, ele segurou, atrasou a passada. O canto direito ficou aberto. Ele não pensou duas vezes. Marca, abre o placar, 1 a 0 para o Ji-Paraná. Elton, o Elton está on o Elton, 1 a 0 para o Ji-Paraná. Vinha pressionando, sufocando, foram 20 minutos aí realmente alugando, ocupando o campo de ataque. A bola sobrou, ele já havia
Já dado um grande chute, perigoso. Essa ele não desperdiça. Elton, 2005, é jovem. Marca na Copinha Sicredi 2024, 1-0 de Paraná. E que golaço, né, Thiago? Dos dois melhores jogadores, por enquanto, da equipe do Giparaná, essa trama, né? Puxado lá no canto esquerdo pelo Cauã, e o Elton, que tá na zaga, tá no meio, chegou à frente, conseguiu uma belíssima finalização, um golaço de Paraná, merecido por enquanto, essa vitória parcial, 1-0. E aí o técnico Douglas Silva tem que pensar, né? O time do Bangu irreconhecível nessa terceira partida. Poupou os jogadores e do Giparaná, que não é besta nem nada, fazendo aí por merecer por enquanto essa vitória. 1-0 o gol dele, Elton. Deixou ali o sistema defensivo, apareceu no ataque. A importância quando o meio... Quando os homens de meio campo aparecem no campo de ataque, Jonathan colocou na frente, tem um Cauã aberto lá pela esquerda. Trouxe por dentro, tem muita gente de vermelho. Não, Jonathan. Agora você escolheu o lado errado, garotinho. Resposta do Bangu por dentro. Passe, a bola muito esticada. Tranquilo para fazer a defesa, o Rafael. 1-0. 1-0 para o Giparaná. Daqui a pouquinho vamos rever o gol. Vai dando a vitória a equipe de Rondônia. É o Galo da BR, a galera comemorando. Se não havia marcado, saiu o primeiro gol do Giparaná na competição, Zafra. É, e uma defesa do Bangu irreconhecível, né, Thiago? Dando muitos espaços ali. Seja para o Cauã, seja também para o Caio, que chega ali da equipe do Giparaná pelo meio, tomando muito contra-ataque, né? Dando oportunidade e facilidade para que os alas do Giparaná passem com certa facilidade. O técnico Douglas Silva vai ter trabalho aí para arrumar esse sistema defensivo do Bangu, que tinha sofrido um gol por enquanto, mas dando muita brecha e muita oportunidade para o time do Giparaná. É, o Galo da BR. O futebol é legal demais, eu me divirto. Elton aberto aqui pela direita, o homem do gol, a bola não veio nele não, atravessou todo o campo, impedimento. Foi até legal a ideia do lançamento ali do JP, porém o Elton estava melhor posicionado, fez o gol, está com confiança. 1-0, daqui a pouco vamos aí passear pelo bate-papo no grupo 9, tudo definido, já situação definida no grupo 9, situação definida. Fechamento agora aqui no grupo 10, estamos na terceira rodada. Fechamento da primeira fase, 1-0, vence o Giparaná conquistando seus 3 primeiros pontos na competição. E olha ele aí, o cara da correria, Cauã. Bom passe com o Pelé, impedimento. Tem dificuldades pelo lado direito, o Bangu para marcar a velocidade, a correria que faz o Cauã, impressionante. Essa faltou o time ali na hora do passe. Guilherme Zafra, os abraços. Pessoal aqui, pouco torcedor Bangu, um pouco cabreiro aí com a decisão aí do técnico Douglas. A gente não sabe ainda, né? Se for decisão técnica ou decisão mesmo dos jogadores estarem apresentando um certo cansaço, né? É, o torcedor muito bravo aqui, mas mandar um abraço pro pessoal que está acompanhando, o Gabriel Cristino acompanhando de Tupã, o Juan Barbosa, bora Giparaná, o Igor Mouglas acompanhando aqui a partida, muita gente torcendo aqui, tanto para Bangu e de Paraná. Vai você, Thiago. Tenta o Bangu responder, fica ali no ataque com o Lucas, tem um atleta caído do Bangu. De muito longe, Rafael, defesaça! Pega o goleiro! Rafael ligado demais, vale por um gol. E agora tem atleta do Bangu, tem do Giparaná caído também. Que defesaça do Rafael. Os atletas caídos, o árbitro chama ali departamento médico. Assim que puder, por favor, vamos rever essa defesaça agora do Rafael. Foi buscar, foi de mão esquerda, mão trocada, defesaça. Temos aqui o José Neto, que é goleiro, Guilherme Zafra também. Defesaça, 1-0 para o Giparaná. Jogo paralisado para que recebam atendimento médicos. Vamos lá, primeiro gol. José Neto falou, tá falado. Gol do Giparaná! Pelo Elton, vamos rever. Passada do Mega.
Ele ameaçou fazer o passe. Foi inteligente demais. Ele ameaçou fazer o passe. Thiago, e aí você vê que é um gol que é mérito do time também, né? Se não tem o lateral ali passando mega, o Elton é obrigado a finalizar e fica muito fácil para a defesa do Bangu já saber, né? Premeditar. Ele fingiu que ia dar o passe pro Mega e conseguiu uma bela finalização, a segunda boa finalização dele na partida. Merecidíssimo esse gol pro Elton. E agora uma bela defesa, né? Defesaça do goleiro Rafael num chute do Fabrício, o meu rei. Conseguiu aí, como você disse, às vezes uma defesa vale por um gol também. Vale por um gol, hein? Porque o Bangu pouco tem frequentado o ataque, aí tem isso também. Além da grande defesa que fez, é manter o nível de concentração e o foco na partida sem ser exigido. Quando a bola chegou, mostrou a que veio uma grande defesa do goleiro Rafael. Bom, os atletas que estavam recebendo atendimento médico, Fogaça pelo Ogi Paraná, o Fabrício pelo Bangu, preocupa um pouco, joelho esquerdo do camisa 10, o Fogaça tudo bem com ele, tudo certo, preocupa um pouco mais a situação ali do Fabrício. Temos já mais de 27 minutos, 1-0, Zafra. Não, só mandar aqui um abraço pro pessoal que tá acompanhando. O Jandro Caetano apareceu aqui também. Um abraço para ele. O Wagner Cabral, lá de Brasília, torcedor do Banguzão. Acompanhando aqui o Luiz Eduardo também, acompanhando. Muito torcedor aqui de Bangu e de Paraná, acompanhando essa partida. Mais de 6 mil torcedores acompanhando a vitória parcial do Paraná. Fabrício, tudo bem com ele? Joelho, tudo ok. No meio campo, a bola foi espetada, teve trabalho, ainda assim conseguiu domínio o Wallace, boa abertura de jogo, perdão, né, era o Loureiro, Lucas Loureiro, boa troca de passes, Lucas, dominou na área, porém ele saiu, ele estava de frente pro gol, foi abrindo, lá pela direita, girou, driblou, fintou, invadiu a área, vai levando, carregando, estava caindo, aí chegou para fazer o corte por ali, o JP, escanteio para o Banguzão, tem jogo ainda, tem muito jogo, temos 28 do primeiro tempo, vencendo a partida até aqui, 1-0. Elton marcou um belo gol, 1-0, vence o Jiparaná, o escanteio, a posse de bola é para o Bangu, o Banguzão, o Alvi Rubro, os crias do proletário, tem levantamento na área, Rafael não foi nessa, sobrou a bola, a segunda bola fica com o Bangu no campo de ataque, Loureiro tenta o drible, busca a finta, melhor para o Jiparaná que recupera, fica com arremesso manual, mas um jogo até que tranquilo, controlado a equipe do Jiparaná. Vai ficando mais no campo de ataque, Elton, um cão de guarda, um leão ali na frente do seu sistema defensivo, essa ele deu um chutão. Rian, teve um pouco de dificuldades, a bola deu uma escapulida dele, tudo certo, Daniel, abre o jogo com o Paraná. Ô Paraná, olha a correria do Cauã, bom passe, Lucas dominou na entrada da área, chega travando para fazer o corte, Fogaça, segunda bola é ainda do Bangu, Fabrício, tudo bem com ele, tenta aquele drible de futsal, se enrolou com a bola, perdeu, tem recuperação do Bangu, a bola não para, o jogo não para, é lá e cá, Fogaça, ele sim agora, tranquiliza, arredonda o lance, vai levando, carregando pertinho da lateral, fica sem espaço para jogar, recua em um local perigoso do campo, Caio não desiste da jogada, espirrada, sobrou na direita com o Paraná, tem Bangu, carregando, Fabrício de frente, cabe o chute, deu uma puxadinha a mais, e o árbitro marca falta! Ficou na bronca, o Jonathan vai ali na resenha com o Bruno Alexandre Soto, falta marcada, é falta perigosíssima. E é o seguinte, o cara da bola parada está lá caído no, na grande área, o Fabrício sente ali alguma situação, agora vai se levantando, tem uma falta ali na meia lua, é falta perigosa demais, uma boa troca de passe. Quando o Bangu coloca essa bola no chão e os seus homens de frente, principalmente ali o Fabrício, o Lucas Loureiro troca um passe, Zafra encontra espaços, estou sentindo um pouco falta do Matheus Bernardo no jogo. Sim, os dois melhores jogadores do Bangu estão sumidos e um deles apareceu agora, que foi o Fabrício, né, o meu rei. É, tanto o Matheus Bernardo quanto eles foram mantidos aí pelo técnico Douglas Silva, foram os destaques aí nas duas primeiras partidas. Agora tem uma falta perigosíssima, achei que não foi falta, viu, Thiago? Sinceramente, achei que o jogador do Jiparaná primeiramente acaba acertando a bola e depois o jogador, mas agora tem uma grande chance, uma falta perigosa aí para a equipe do Bangu. É o meu rei, lembrou bem aí o apelido, meu rei. Boa, Guilherme Zafra, Fabrício, meu rei, 10 é a camisa dele. Na bola parada, é falta para o Bangu. Passamos dos 30 minutos, primeiro tempo, 1-0, Jiparaná autoriza o árbitro, Fabrício, pé direito, capricha, meu garoto, bola perigosa, ela subiu, sai. Só tiro de meta para o Rafael, danadinho na bola parada, o meu rei.
Ô, Thiago, o setor ofensivo do Bangu é não muito entrosado, né? Nessa partida, as mudanças, como eu disse, do técnico, a entrada do Lucas Pastor e do Wilson, pouco fizeram nessa partida por enquanto. E aí, somado isso ao Matheus Bernardo e ao Fabrício, que não estão tão intensos nessa partida hoje, né? Não estão chamando tanto a responsabilidade, tá complicando ali, produzindo muito pouco a equipe do Bangu. Caiu, ganhou no corpo, Cauã, ele inverteu o lado, saiu da esquerda, veio aqui na direita, na hora do passe, buscava o apoio do Mega, interceptação, a bola saiu, fica com um arremesso, tem mais de Paraná no ataque, bola alçada na área, Cauã, pé esquerdo pra ninguém, ela vai sair pela linha de fundo, tranquilo, essa Gabriel Lacerda só espiou, só acompanhou. Lá, né, nessa galera que está chegando agora, já tivemos jogos acontecendo também no grupo 9. Lá no grupo 9 temos situação definida, o Guilherme Zafra, tudo certo por lá. Daqui a pouco o Zafra traz a informação do grupo 9, que é o confronto aqui com o grupo 10. É só acompanhar essa saída de jogo aqui, porque está espremido, está apertado o Cauã. Ele vem, aperta a Baltoré, ele recebe, tem qualidade no passe, saiu jogando, tranquilo o Bangu. Grupo 9, tudo certo, tudo resolvido por lá, Zafra. No grupo 10 aqui, possivelmente o Corinthians vai ser o líder muito pelo saldo também, com 6 pontos, vai assumir a liderança. E aí o Atlético Goianiense, lá no grupo 9, que se classificou em primeiro, os jogadores devem estar acompanhando aqui, porque o adversário pode sair desse jogo aqui, entre Bangu e Ji-Paraná. Para o Ji-Paraná ficar muito difícil, teria que aplicar uma goleada aqui em cima do Bangu de 10-0 e ainda torcer para uma derrota do Marília para se classificar, mas o Bangu mesmo com essa derrota ainda possui chances matemáticas de se classificar. No grupo 9, o Atlético Goianiense classificou em primeiro lugar com 9 pontos e a equipe do Guarani, que possivelmente vai enfrentar o primeiro colocado aqui, que é o Corinthians, com 6 pontos se classificando, ambos classificados para a segunda fase da Copinha. Wilsinho, ficou curto o campo. Agora o árbitro olhou aqui para o Vander Luiz Pereira, que é o assistente 1, ele apontou ali, ó. É lateral, posse de bola para o Bangu. O Banguzão, a torcida apoiando, acreditando ainda no Banguzão. Claro, o torcedor lá de Rondônia, do Ji-Paraná, torcedor do Jipa, na expectativa. Houveram alguns comentários, a galera achando que o time recuou demais. Recuou muito o Ji-Paraná ou agora com a vitória vai explorar ainda mais a velocidade dos seus atacantes, o Zafra? Tem a vitória, né? Então é natural isso do futebol, que a gente tire um pouco o pé do acelerador. Vai você, Thiago. Lucas recebeu na entrada da área, boa troca de passes. Olha o Bangu, pé esquerdo, ameaçou o chute uma, duas vezes, se desequilibrou, caiu totalmente desequilibrado o chute, pegou mal na bola, ela sai à direita do gol do Rafael. Pode concluir, Zafra. É natural, né, que quando a gente está com a vitória no placar, o time naturalmente deu uma recuada. O time do Ji-Paraná deixa o Bangu com a bola após fazer 1-0 no placar, mas ainda é melhor na partida, porque consegue trocar mais passes e consegue chegar com um certo perigo, como agora, tentando esses lançamentos de bola longa, infelizmente não deu em nada, mas a equipe do Bangu até agora também não criou muita dificuldade para a equipe do Ji-Paraná. Então o Ji-Paraná recua, mas a equipe do Bangu também não consegue trazer tanto perigo assim à defesa do Ji-Paraná. Dificuldades na criação nessa noite aqui, equipe do Bangu, Ji-Paraná vence 1-0, Elton marcou o gol, assim que a bola parar vamos rever o gol. Baltoré fez o passe com ele, Wilsinho largou à esquerda, carregou por dentro, passe no meio campo, já se adianta bem por ali, o Daniel chama o Paraná para o jogo, pertinho da linha lateral, lá do outro lado, em frente à geral aqui do estádio Bento de Abreu, tudo isso acontecendo agora sozinho, só ele, ali no meio campo, onde tudo começa. Este é o Rian, por dentro o passe com o meu rei, balança o corpo, melhora a recuperação do Ji-Paraná, tem velocidade, tem correria do Cauã aqui pela direita, foi muito forte a bola, valeu o esforço. Recebe os aplausos do torcedor, a torcida chegando, melhorando o número de torcedores aqui nas dependências do Bento de Abreu, Zafra. E o torcedor aqui é todo Ji-Paraná, né? O torcedor do Marília, que precisa da vitória do Ji-Paraná, acaba... Mesmo o caminho do Marília ainda sendo difícil, uma vitória do Ji-Paraná facilita um pouco. Manda um abraço aqui para quem está acompanhando. Manda um abraço especial aqui para o Gabriel Queijo, viu? Esse menino, bom jogador. E apenas, se eu não me engano, ele tem 10 anos, mas vai ser um futuro craque da Copinha, viu? Está acompanhando aqui, Gabriel Queijo. Manda um abraço também para o Matheus Maia de Melo, Felipe Triginelli acompanhando, pedindo mais um golzinho do Jipa, Gabriele Lanza, Dante Santos, pessoal acompanhando aqui, o torcedor do Bangu um pouco bravo, viu? O torcedor do Ji-Paraná torcendo por mais um gol.
Jogo paralisado. Fica na bronca. Interessante que o lance agora é o jogo paralisado pelo Bruno Alexandre. Irritou os dois times. Os dois treinadores irritados ali à beira do campo. Tanto o Eduardo Luiz quanto o Douglas Silva. Posse de bola fica com ele que marcou o gol. O Elton. Galera lá em Cacoal acompanhando o jogo. Gratidão pelo carinho da audiência. Bola espirrada, saiu a lateral. Posse de bola é do Gipa. O Galo da BR. Daqui a pouco no intervalo. O Luiz Júnior prometeu que vai pagar aquela pipoca esperta para toda a equipe por aqui, viu, o Guilherme Zafra? É, fica difícil trabalhar assim, né, Thiago? Fazendo o jogo, cheiro de pipoca no ar. É, meu amigo, estádio Bento de Abreu. É aquele clima especial que só a Copa São Paulo tem, a Copa Sicredi. E que esse clima, essa atmosfera se estenda por toda a temporada, com muitos gols, com alegria, com os amigos, os familiares no estádio. Futebol é alegria, é diversão, nada de violência. Por aqui, Wilsinho com a bola dominada pelo lado esquerdo, por dentro, Baltoré pediu, recebeu, olhou para a direita, bom passe, a bola foi forte, espetada, deu certo, belo domínio, hein? Tá no bico da grande área, olha o chute, Rafael de novo! Tá ligado, tá esperto, o Rafael tá ligado, está on! Coloca a bola fez o movimento certinho, né? Se essa bola, se ele espalma para frente, era perigo. Mandou para escanteio, posse de bola é do Bangu. É, por enquanto o Rafael muito seguro nas finalizações do Bangu, né? Já fez 3 boas defesas ali de finalizações da entrada da área. Por enquanto, sendo muito firme ali na meta, o goleiro do Bangu. Escanteio cobrado, essa bola vem na área, viagem da bola, Rafael não saiu, pintou, gol, errou o lado da cabeçada por ali, o Paraná sobrou, fica viva essa bola, quem é que chega? Ele, Elton para fazer o corte, o Bangu não desiste, tem mais Bangu no ataque, passou por ali, pintou gol, Rafael de novo, ficou viva a bola, saiu, que vai marcar o árbitro, tiro de meta, Rafael gigante, o Rafael fechando o gol do Gipa, mas olha, tá passando nem pensamento ali, meu amigo. O Rafael tá demais. Mas uma boa intervenção do goleiro do Gipa. É, e a defesa do Giparaná tem que ficar esperto, né? A bola ficou pipocando ali após a cobrança do escanteio e não chegou ninguém para tirar. Mais uma bela defesa do goleiro Rafael. O Giparaná, há tempos já não ataca, fica um jogo mais ali de intermediária. Intermediária, muito chutão nesse instante. Falta colocar a bola no chão. Elton busca o passe ali no meio. Caio dobrou a marcação sobre ele, deu certo, fica com a bola o Giparaná, vai explorar na velocidade, boa jogada, Mega vai levando, carregando na velocidade, caiu, o árbitro marcou, que nada, vai dar pênalti! O Mega caiu fora da área, a jogada continuou, o Jonathan foi para a disputa, bem posicionado, não pensou duas vezes, Bruno Alexandre solto, é pênalti! Penalidade máxima para o Giparaná, 39 minutos, é pênalti para o Gipa. O camisa 10 vai se posicionando, sofreu pênalti, é o camisa 10, ele que, o camisa 10, o Jonathan, jogou as temporadas 19 e 20 com o Hendrick no Palmeiras, campeão baiano pelo baiano sub-17 e 20, pode marcar o segundo gol do Giparaná na competição, segundo gol do Giparaná no jogo, 10 a camisa dele, é pênalti para o Giparaná. Pênalti claro, né, Thiago? Mérito do Mega e do Jonathan, que não desistiu da jogada, né? A jogada ali parecia toda para a equipe do Bangu, o Jonathan não desistiu e é aquele pênalti claro, né? O árbitro nem pensou duas vezes, o Bruno Alexandre Souto em apontar a marca da Cal, tem a oportunidade de fazer o 2-0 aí a equipe do Giparaná. É o Jonathan na bola. Jonathan na bola, é o pé direito do Jonathan contra o Gabriel Lacerda. Agora o torcedor lá em Rondônia, o torcedor do Gipa, vai junto com o Jonathan na cobrança aí. Claro, lá no Rio de Janeiro, lá em Bangu, todos com o goleirão, bateu! Gol! Jonathan! Gol do Giparaná! Para fazer a alegria do torcedor do Galo da BR. Pênalti muito bem cobrado, muito bem executado, com calma, frieza, como manda o figurino, cobrou bem demais na bola o Jonathan. 2 a 0, 40 minutos do primeiro tempo, joga bem, se entrega no jogo, agora o jogo paralisado, 2 a 0, beleza de cobrança de pênalti essa do Jonathan, Zafra.
Pênalti bem batido, né? Ele que sofreu, ele que bateu. De Paraná, merecido o placar, né? O 2-0, tinha recuado, mas ainda apostando muito nos contra-ataques. Foi mais uma vez que a defesa do Bangu bateu cabeça ali. O Jonathan, mais esperto, acabou sofrendo o pênalti, convertendo. 2-0 de Paraná, surpreendendo a equipe do Bangu. E aí o Guilherme Zafra falou antes do início, antes da bola rolar, o comentarista avisou: Thiago, tenho a impressão que teremos gols essa noite nesse jogo aqui. Dois já saíram. Agora tem o Wilsinho no ataque. Driblou, fintou, fica com ela. Carregou pertinho da lateral, foi pro chão, pediu a falta, não marca. Ainda fez aquele sinal. Se levanta, rapaz. Bola esticada para explorar a velocidade do Pelé. É o Pelé apostando corrida com o Rian. Rian chegou inteiro no lance, fez a proteção. A bola ficou curta, sem força, não saiu. Rian balançou para a esquerda, o corpo para a direita, cisca para lá, para cá. Tá preso na marcação, não consegue jogar. Aí o Pelé facilitou a vida dele. Para que os dois possam respirar, correram bastante. O Wilsinho vem na cobrança. Wallace vem no arremesso manual. Ô Thiago, um time do Bangu irreconhecível nesse primeiro tempo, né? As alterações do técnico Douglas Silva fizeram um efeito negativo aí na equipe, né? Que conseguiu uma vitória expressiva diante do Marília na estreia, né? Por 3-0. Foi um time que jogou muito bem. Digo que até foi melhor no segundo tempo contra o Corinthians e agora irreconhecível contra a equipe do Ji-Paraná. Tem mais Bangu no ataque, quer diminuir o seu prejuízo. Bola teve um desvio ali, escanteio. No que balançou o corpo, e o Wilsinho não pegou tão bem assim na bola, porém teve um desvio, a bola sai. Escanteio para o Bangu, reta final do primeiro tempo. 2-0 para o Ji-Paraná. Elton e Jonathan, assim que a bola parar, vamos rever os gols. Escanteio, cobrado curto. Bola alçada na área, quem é que chega no segundo pau? Muito forte. Corre atrás da bola por ali o JP fez a proteção. Fica com um arremesso manual. 43, primeiro tempo. O Ji-Paraná tá na frente, tá legal. A galera tá curtindo. 2-0. Daqui a pouquinho temos Marília e Corinthians no fechamento da primeira fase, no grupo 10, na sede aqui na cidade de Marília. Boa recuperação. Opa, falta. Vai pintar um cartão aí amarelo. Teremos o primeiro cartão amarelo do jogo. É para o lateral direito, foi infeliz no lance agora o Mega, acabou sobrando a mão no rosto ali do seu adversário, tem o atleta do Bangu caído ali, cartão amarelo certinho, o árbitro justo o cartão, deixou, esqueceu da bola, foi só no corpo do seu adversário, vai se levantando ali, é o meu rei, tudo bem com ele, tudo certo, e cartão amarelo para o Mega, 2 a camisa do Mega. André Luiz Manfield, tá lá em Palmital. Valeu, André. Um abraço a você, toda a família. É, destacando aí o Lucas Palmital, né? Atleta da cidade de Palmital que atua com a camisa do Marília. Enfrenta o Corinthians daqui a pouquinho. Agora virou um bolo ali na entrada da área, na intermediária. É, tem tanto espaço no campo, ficou concentrado muita gente ali, tanto de azul quanto de vermelho. Cauã, esse sim, ó. Esse está elétrico. Tá certo que o Elton e o Jonathan marcaram os gols. Mas por tudo aquilo que fizeram até aqui, podemos dar um destaque, um bônus, um extra aí ao Cauã e também ao Rafael, ambos do Ji-Paraná, ou Guilherme Zafra? Sim, mas o time do Ji-Paraná é muito bom coletivamente, né, Thiago? Conseguindo acertar rápido essas bolas nas costas dos laterais da equipe do Bangu, né? Mas com certeza o Elton, que é um zagueiro, que é volante e que chegou lá no ataque para fazer o primeiro gol, jogador muito bom, vencendo os destaques da partida, mas o coletivo do Ji-Paraná hoje merece aí todo o destaque nessa partida. Meu rei, bola espetada, ele não desiste, correu, deu certo, dominou, olhou, levantou a cabeça, agora sim o cruzamento, quem é que chega? Olha o Bangu trocando passes dentro da grande área, afasta o perigo, do jeito que deu por ali o Hélio, não pensou duas vezes, sobrou a bola, tem mais Bangu na entrada da área, tentou o drible, recuperação, chutão pra frente. Pelé na velocidade, deixou o gol Gabriel, jogando como líbero, pegou curto nessa bola, Rian, dificuldade no domínio, volta com o Gabriel, o Pelé vai lá apertar, ficou só espiando de longe, Jonathan, ele sim, vem na pressão, tentando roubar essa bola, boa saída de jogo do Wallace, meu rei olhou, bom passe ali, no setor de meio campo, abertura de jogo, Loureiro, abre, distribui esse jogo, a bola estava aqui na esquerda, já está na direita, na área, vai levando, rente a linha de fundo, cruzamento, uma, duas vezes, Rafael para ficar com ela. 2 minutos, Thiago. Dois minutos mais. Isso. Teremos 2 minutos mais de jogo nesse primeiro tempo, movimentado, bom primeiro tempo, principalmente para o Ji-Paraná. Se o primeiro tempo foi bom, foi legal, para o Ji-Paraná está excelente. Vence 2-0. Pelé
Ele contra o Rian. A bola espirrada sobrou com o Daniel. Daniel por dentro do passe. Busca o Baltoré. O Capita. Capita olhou na direita. Deu uma bola espetada ali para o Matheus Bernardo. Baltoré. É a marcação hoje do Ji-Paraná implacável. Não consegue encontrar espaço a equipe do Bangu. Demorou o Caio para fazer o passe. Agora tem Elton para consertar. A bola espirrada deu certo. Sobrou com o Wilsinho aqui pela esquerda. Ele vai levando na velocidade. Já levantou a cabeça, olhou para a área. Não tinha ninguém de vermelho. Foi afobado no lance. Parece sentir realmente o placar adverso. Tem atleta do Bangu caído ali no meio campo. Jonathan, autor do segundo gol. Foi no corpo dele, não caiu, vai levando. Pintou o gol, chegou travando, a bola sobrou. Cauã, pé esquerdo. Ele segura, travou, passada ali, a batida, defesaça do Gabriel. Um pecado, porque o Cauã fez tudo certo. Ele atrasou a passada, belo chute. Que defesaça do Gabriel Lacerda, os goleiros aparecendo muito, Guilherme Zafra. Mais uma jogada individual do Jonathan, a bola acabou ali sobrando no pé do Cauã, só que não foi na perna boa, perna esquerda, né? Ele teve que ajeitar, trouxe, perna direita, melhor dizendo. Teve que ajeitar, trouxe para a perna direita, fez uma boa finalização e uma bela defesa do goleiro Gabriel Lacerda. Finalzinho de primeiro tempo, o jogo não para, teve um cartão amarelo ali para o Elton. É uma pegadinha, um totalzinho ali no meio campo, num pote. É, escanteio para o Jipa. Ele, Jonathan, posicionado. Pé direito, a viagem da bola, quem é que chega para fazer o corte? O Rian, teve falta de ataque, vai terminar o primeiro tempo, 2-0, vence o Ji-Paraná, quase o terceiro gol. A galera lá no Rio de Janeiro, em Bangu, todo mundo preocupado, termina, aponta o centro do campo, apita Bruno Alexandre Soto, termina o primeiro tempo, Copinha Sicredi 2024, Bento de Abreu, Elton, Jonathan, Ji-Paraná 2-0 para o Bangu. 2-0, termina o primeiro tempo. Vamos para um rápido intervalo. Já voltamos. Aí vamos falar muito desta primeira etapa, rever os gols. Vamos para o intervalo, fique conosco. Já voltamos para rever os gols e, claro, projetar aí o segundo tempo. Até aqui, Ji-Paraná 2, Bangu 0. Siga aí, @copinha, nas redes sociais, é o perfil oficial, @copinha. Fique conosco, voltamos já. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Bom dia pra quem quer começar o ano realizando seus sonhos com um parceiro de verdade. Não é só dinheiro, é ter com quem contar.
de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi! É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Bom dia pra quem quer começar o ano realizando seus sonhos com um parceiro de verdade. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Muito bem, estamos de volta ao vivo aqui do Estádio Bento de Abreu, em Marília, Ji-Paraná. 2-0 para o Bangu, intervalo de jogo. Já são três, hein? Três atletas ali do Bangu fazendo trabalho de aquecimento. A parada é a seguinte: no grupo 10, o Corinthians lidera, tem 6 pontos, tem um saldo positivo de 7 gols. O Bangu, 3 pontos, tinha um saldo de 2 gols, zerou, hein? O Bangu, nesse instante, né, marcou 3 gols, sofreu 3, 0 o saldo de gols aí do Bangu. O Marília tem 3 pontos, marcou 2, sofreu 3, tem 1 gol negativo. O Ji-Paraná, nesse instante, marcou seus 2 primeiros gols, sofreu 8, tem um saldo negativo de 8 gols. Temos os gols deste primeiro tempo. O Guilherme Zafra agora analisa os gols, fala deste primeiro tempo. Primeiro tempo movimentado. E realmente surpreende, chama atenção a postura do Ji-Paraná. Não tem bola perdida. Claro que você destacou muito bem ao longo do primeiro tempo o coletivo. Porém, a vontade e a entrega dentro de campo do Ji-Paraná é uma coisa realmente, algo que chama atenção, o Zafra. É isso mesmo, Thiago. O Ji-Paraná melhor nesse primeiro tempo, né? O começo de jogo ali deixou um pouco o Bangu com a posse de bola, explorando os contra-ataques. E foi através dele que conseguiu ali, numa jogada do Cauã, rolou para o Elton na entrada da área, que conseguiu uma bela finalização do Gabriel Lacerda. Naturalmente, a equipe do Ji-Paraná fez o primeiro gol, acabou recuando e explorando os contra-ataques. E foi através de uma bola nas laterais que acabou também encontrando o segundo gol ali, através de um pênalti mérito da equipe do Ji-Paraná, né? O Mega acaba tropeçando ali, depois sofreu um encontrão com a defesa do Bangu, e o Jonathan, que não é bobo nem nada, foi e conseguiu ganhar ali da defesa do Bangu e sofreu o pênalti. Ele mesmo foi lá, ele mesmo fez uma bela cobrança, deslocando o goleiro Gabriel Lacerda. O Ji-Paraná, por enquanto, vai ganhando de 2-0. E, Thiago, foi o que você falou, esse resultado, por enquanto, vai complicando a equipe do Bangu. A equipe do Bangu irreconhecível nesse primeiro tempo, muito devido às mudanças do técnico Douglas Silva, que optou por poupar alguns jogadores, como o próprio goleiro, um dos destaques da equipe, o Gabriel. Então, jogador poupado, tivemos também o Lucas Abelo, centroavante poupado, enfim. Esses jogadores estão fazendo falta hoje em campo na equipe do Bangu. Com esse resultado, Marília, que joga após contra o Corinthians, para se classificar, precisa apenas de um empate. E o saldo de gols, né, que pode ser muito importante em caso de uma derrota do Marília. O Bangu, por enquanto, tem 3 gols marcados e 3 gols sofridos na competição, um saldo de 0. Ou seja, se a equipe do Corinthians vencer a equipe do Marília, o Bangu, ainda mesmo com essa derrota, pode se classificar para a segunda fase da Copinha. Muito bem, os comentários de Guilherme Zafra. 3 atletas ali do Bangu fazendo o trabalho de aquecimento. A galera no bate-papo ali, vejo alguns torcedores na bronca com o Douglas Silva. E a grande dúvida é, né? Mas aí não estava classificado ainda. Agora mexe o treinador, provavelmente teremos 3 substituições. Tem todo o segundo tempo pela frente, mas o placar nesse instante é 2-0 para o Ji-Paraná. E quem está gostando demais desse placar é o torcedor do Marília. Claro, o Mac também, de olhos bem abertos em tudo que está acontecendo. No instante em que a delegação do Corinthians está chegando aqui às dependências do estádio Bento de Abreu. Ô, Thiago. Zafra? Sim, não, mas só para falar, né? A equipe do
treinador Douglas Silva, alguns jogadores que foram poupados não estão nem no banco de reserva, como é o caso do atacante Lucas Abello. Então, ou seja, não pode ser utilizado nessa segunda etapa. E é o que a gente vinha conversando. A gente precisa entender melhor o porquê houve, se foi uma opção técnica. A informação é que os atletas sentiram, cansaço quanto desconforto muscular, né? E poupou realmente pensando na sequência. É, se for um desconforto mesmo dos jogadores, aí não tem o que fazer, né? Porque você arrisca colocar esse jogador que pode se machucar ou pode até não render conforme o esperado. E o Ji-Paraná vem aproveitando muito disso. Vamos ver agora como que vai ser também o desempenho do Ji-Paraná no segundo tempo. Porque o que correu o Jonathan, o Cauã e o próprio Pelé ali no ataque se movimentaram bastante. Então tem que ficar esperto também para não apresentar um desgaste muito excessivo e prejudicar ali o ataque da equipe do Ji-Paraná, que vem bem por enquanto. 8 da noite, mais 16 minutos. Muito obrigado, viu? Uma audiência realmente maravilhosa aqui no YouTube Futebol Paulista. A delegação do Corinthians chega ao estádio nesse instante. Vão se dirigindo lá já para o vestiário. Na sequência tem Marília e Corinthians. Grupo 10, a sede aqui na cidade de Marília. Lá no grupo 9, Guilherme Zafra, situação definida. As duas equipes classificadas para que possamos projetar aí o confronto já iniciando na próxima sexta-feira. É isso mesmo, Thiago. Lembrando, o grupo 9, os dois classificados enfrentam tanto o primeiro quanto o segundo colocado aqui da Copinha. O grupo 9 sede Tupã, aqui do ladinho de Marília, cerca de 70 quilômetros. Tivemos jogos lá às 1h15 e às 3h15 e já temos os classificados, né? O Atlético Goianiense com 9 pontos, 3 vitórias. Conseguiu ali a primeira colocação e hoje o Guarani conseguiu a classificação em cima do Operário do Paraná com uma vitória de 3-0. Então o Guarani enfrenta, né, o primeiro colocado do grupo 10, que possivelmente será o Corinthians, e o Atlético Goianiense esperando entre Bangu e Marília para ver quem vai enfrentar aí nessa próxima fase da Copinha. Lembrando, o Atlético Goianiense também ganhou hoje do Tupã pelo placar de 3-0. É a transmissão com imagens, tem futebol, tem comentários precisos de Guilherme Zafra, tem muita informação e vamos aqui atualizando, deixando você bem informado. O Ji-Paraná vencendo 2-0, o Bangu que poupou, né, os atletas, o Lucas Rabelo, o Vitinho, o Hugo, o goleiro, o Gabriel e também o Breno, lateral direito. Os atletas sentiram um desconforto, perna um pouco mais pesada. Aí tem que fazer opção o treinador. Mas também tem uma situação que o futebol tem disso, né? Tem noite que a coisa acontece. E deu tudo muito certo ao Ji-Paraná. E além disso, tem a disposição e a vontade do Ji-Paraná em conquistar a vitória aqui no Bento de Abreu. Olha só, o Ji-Paraná, que não tinha marcado nenhum gol. E olha só, 8 gols. A equipe nunca chegou a passar da primeira fase, né? Já está na quinta disputa da Copinha Sicredi 2024, né? Acumulando já 14 jogos aí, apenas uma vitória. Então o empenho e a vontade de conquistar essa vitória essa noite aqui no Bento de Abreu, muita vontade, muita entrega dentro de campo por conta da equipe de Rondônia. E tem isso também, né? Muita vontade, disposição. Ah, mas o Bangu não está com vontade. Não é isso. É que realmente conseguiram encaixar a marcação e roubadas de bola, explorando muito a velocidade, principalmente do Cauã. E deu muito certo aquilo que pensou o técnico Eduardo Luiz nesta primeira etapa. E o segundo tempo, mais aberto ainda o jogo, Zafra? E só passando uma informação, né, Thiago? O Bangu tinha sofrido apenas um gol nas duas partidas, contra Marília e Corinthians. E agora sofreu 2 gols somente nesse primeiro tempo contra o Ji-Paraná. Ou seja, a defesa do Bangu cedeu muitos espaços para a equipe do Ji-Paraná, sofrendo muito ali o lateral, o Paraná. E o Wallace também, não conseguiram encontrar o Jonathan e o Cauã, que jogam nas costas dos laterais. O Ji-Paraná deixa o Bangu com a bola e quando recupera ela ali no seu sistema defensivo, já puxa esses jogadores muito rápido. E aí dá tempo de outros jogadores, como o Caio, número 8, e como o Elton, que fez, que abriu o placar para a equipe do Ji-Paraná, chegarem na entrada da área. Então, quer dizer, a equipe do Ji-Paraná muito bem armada pelo técnico Eduardo Luiz e conseguindo, por enquanto, acredito que com o seu objetivo, com essa vitória parcial de 2-0. Né, só reforçando, né, agradecer mais uma vez ao Marcos Benjamin, assessor de imprensa da equipe do Bangu, que trouxe aí a informação. Os atletas sentiram realmente a sequência de jogos, né, não é poupou, sentiu mesmo. Aí
Aí também tem isso, né? Tem que pensar no atleta, né? Tem essa questão também. Se sentiu e foi quando o atleta indica, olha, senti, perna pesou, o músculo, tô com uma dor aqui, uma dor ali, realmente, né? Não tem como. Isso é claro que o futebol, todos queremos sempre ganhar no futebol, mas tem um lado humano dessa história, né? E aí a situação foi que a questão não foi nem poupar, né? Foi realmente o desgaste dos atletas para esse jogo. E aí vai do bom senso, né? O Bangu, mesmo sendo derrotado, ainda se encontra ali na segunda colocação por enquanto, né? Óbvio que o Marília, com esse resultado, depende apenas do empate contra a equipe do Corinthians no jogo em seguida, né? Jogo do Jiparaná e Bangu finalizando aqui, já começa Corinthians, Marília e Corinthians, que o torcedor vai poder acompanhar aqui também, que está no Abreuzão. Ou seja, existe uma possível vitória do Corinthians, simples que seja, de 1-0, pode classificar a equipe do Bangu, mas é muito arriscado, né? Então a equipe do Bangu tem que procurar pelo menos um empate aí nesse segundo tempo. Vem aí o Wesley com a 19, o Rian Nóbrega com a 15 e também com a 25 o Iagão. É isso, são as substituições. A saída do Loureiro com a camisa meia dúzia para a entrada do 19. Wesley vem para o jogo, camisa 19. Mexe no time o técnico Douglas Silvas. Copa São Paulo, sequência de jogos, viagem, enfim, o desgaste. O Wilsinho com a 21 também vai embora. Vem aí o 25, o Iagão. Ficaram no vestiário, né? Iagão vem pro jogo. E vamos ter a entrada também do Rian Nóbrega no lugar do Daniel. 14, Daniel, dando lugar, portanto, ao Rian. O Rian já até se dirigiu lá para a zaga mesmo, né? Tudo certo. Vamos para o segundo tempo. Vai rolar a bola, vai começar o segundo tempo da Copinha Secreta 2024. O Jiparaná sem alteração, né, Thiago? Autoriza o árbitro, bola rolando. Segundo tempo da Copinha Secreta 2024. Alô, você torcedor. Vamos juntos nessa. Tem todo o segundo tempo pela frente. Todo o segundo tempo pela frente. Tem jogo. E o Bangu volta já com uma outra postura diferente, na velocidade. Olha ele aí, Matheus Bernardo. Troca passes. Com o Paraná, bola espirrada, saiu arremesso manual para o Bangu. Tem pressa. Perde pelo placar de 2-0. Fez boa proteção por ali o Lucas. A bola espirrada, mais um lateral para a equipe do Bangu. Cobecito, segundo tempo. Rapidinho, Paraná cobrou, pede, recebe ali pertinho da linha lateral, troca passes. Sempre com muita qualidade o Bangu na troca de passes. Ganhou a área, Matheus Bernardo, antes que ele a zaga. Para fazer o corte, a primeira dele, Wesley. Fica um perde, ganha, essa bola viva, Jonathan evita a saída, pertinho aqui da cabine de transmissão, rente a lateral, dominou no peito. Jogada de futebol, foi legal essa aí. O Baltoré errou, passe na sequência, cobertou a falta no campo defensivo do Jiparaná. E o técnico Douglas Silva fazendo alteração em todos os setores do campo, né? Tirou o zagueiro Daniel ali, ele que cometeu o pênalti em cima do Jonathan, colocando o 15 Rian Nóbrega. O Lucas Rabelo, ele que é filho do Felipe Maestro, um bom volante. O Lucas Rabelo também apresentou um cansaço durante esse primeiro tempo, foi substituído pelo 19 Welles. E o Wilson, que pouco criou aí nessa primeira etapa, também sendo substituído pelo Iagão, né? Até que Douglas Silva buscando ali mudar o estilo de jogo do Bangu. Só agradecer, fazendo uma correção aqui, um amigo mandou no bate-papo, não é Iagão não, é Igão, pronto, corrigido, Igão. Que não é do Flow, né? Esse Igão aqui é o Igão do Bangu. Valeu, você aí, ó, é isso, valeu. Vamos conferir aqui, não temos problema não em admitir, erramos, pedimos desculpas, valeu. Gratidão, Igão, vai pro jogo, tem Bangu no ataque. Este é o Lucas. Olhou para a área, fez bom passe com o meu rei, a bola espirrada, saiu a bola espetada, escanteio para o Bangu. Quem sabe na bola parada, Matheus Bernardo, sempre ele e o meu rei naquela jogada trabalhada, ensaiada. Número de torcedores aqui no estádio Bento de Abreu, vai melhorando, daqui a pouquinho tem Marília e Corinthians. Aqui tem Bangu no ataque, Matheus Bernardo, bom passe, a bola ficou rente à linha de fundo, tem cruzamento, fica viva essa bola, olha o gol, a bola saiu pela linha de fundo, é tiro de meta. Comecinho do segundo tempo, até aqui só o Bangu jogou, só o Bangu fica com a bola, mas o placar é Jiparaná 2, 0 para o Bangu. O Jiparaná tenta sair jogando, né?
Essa bola, quando chega na entrada da área ali, os jogadores tentam sair tocando, que é meio arriscado, né? A equipe do Bangu não tendo oportunidades efetivas, mas também o de Paraná não pode dar bobeira. É, tem uma mensagem aí, ó. Um abraço pro Zafra. Jogamos o Charles, jogou bola com você já. É goleiro dos bons, ô Charles? Conta pra nós. O lateral lá pela direita é do Mega. O de Paraná no ataque. Fica com ela, trabalha a equipe de Rondônia, no bico da grande área, trouxe por dentro, caiu, tenta brigar ainda pela posse de bola, Belrey vem na recuperação, sai jogando o Bangu, desafoga, se chama para jogar ali o Lucas, o Igão, hein? É Igão, Igão tá no campo. 3:30, segundo tempo, por dentro o passe, pintou o gol do Bangu, colocou na frente, caiu, olha, pegou, Rafael pegou, largou, sobrou, tá viva a bola ainda, Elton para fazer o corte. Chegou bem demais agora a equipe do Bangu, recuperação, fica viva essa bola. Tá na grande área, o cruzamento para trás, do jeito que deu, fez o corte. Cauã, na segunda bola, não quer saber de brincadeira, deu um chutão. Chega na blitz, na pressão, era o Igão, né? Era o Igão ali com a bola. Rapidinho, para fazer o arremesso manual por ali. O Wesley, ele pede, recebe, fica com ela aqui pela direita de ataque da equipe do Bangu. Inverte o lado, a bola chega no Rian olha na esquerda, faz bom passe. Trabalha a equipe do Bangu, meu rei pede a bola. Ih, agora telegrafou, o passe veio quadrado. Tem mais Bangu no ataque, Pelé, mas essa foi forte demais. Ele não desiste, ele corre, corre, deu certo, ficou com ela. Bem pertinho, bem rente a linha lateral, a bola não sai, balança o corpo, espera a aproximação. Chega, o Mega, troca passes por dentro, este é o Fogaça. Fogaça, olhou aqui da esquerda. Onde tem o Cauã, Cauã numa correria incrível no primeiro tempo. Jonathan, agora vai cadenciando, vai gastando tempo, este é o JP. O tempo vai passando, 4:50. Jonathan pelo alto, por elevação, caiu, se desequilibrou. Nada, segue o jogo. Fica a posse de bola com o Bangu. Só preciso... Opa, falta de ataque. Corrigir aqui uma substituição, porque na minha marcação o Wilsinho... saiu do jogo, não foi ele não, já corrijo essa alteração. Bangu com a posse de bola. Segundo tempo começa mais elétrico, o Guilherme Zafra. É, o Bangu vai dominando esse início de segundo tempo, né, Thiago? Teve uma boa chance agora, Léo Pastor, numa bela defesa do Rafael, vai você. Pelé balançou o corpo, não foi na dele não, melhor para o Rian. E o Pelé muito isolado ali pela parte do de Paraná, né? Do de Paraná tem que encostar um pouco mais ali o Cauã e o Jonathan para conseguir municiar melhor o Pelé. Equipe do Bangu, as alterações por enquanto vem fazendo efeito. A equipe do Bangu já teve uma boa chance. Vamos ver como a equipe do de Paraná não pode ficar recuado também, porque se a equipe do Bangu marca, aí é uma pressão em cima da equipe do de Paraná, né? Do de Paraná tem uma vitória por 2-0, mas tem que manter aquele esquema de jogadas rápidas que construiu no primeiro tempo. É, só corrigindo, né? Na verdade, o 21, ele saiu sim, o Wilson, né? Que pela direita é o Paraná. Temos aí o resultado da enquete. Valeu, José Neto. Tivemos aí 3.500 votos. Bangu com 54% segundo a galera que está acompanhando o jogo. De Paraná, 45%. Quem ficará com a vitória? De Paraná tentava mais uma vez chegar ali no ataque. Uma pontada, uma trombada, um choque. Tudo certo, tudo normal. Arremesso manual, posse de bola fica com o Bangu. Paraná dominou no peito ali o comando do ataque. Paraná muito acionado no segundo tempo, fecharam a porta, trombou na parede, teve um choque, sentiu a coxa direita o Paraná. O Cauã na velocidade, como corre, passou por entre dois, é um raio-x. Jonathan, pé direito ali, a batida, saiu à esquerda do gol do Gabriel. E esse lance agora aí do Cauã passou em entre dois marcadores. Bom jogador, né, Thiago? Um jogador liso. Ele que vem sendo também um dos destaques ofensivos da equipe do de Paraná. Uma bela finta. Agora o Jonathan tentou de fora da área. Não conseguiu. A bola passou por cima do goleiro Gabriel Lacerda. Bangu não desiste. Tem jogo ainda. Paraná, tudo bem com ele. Levou a mão à coxa, porém errou o passe. Fogaça. Cauã. Ficou curto o campo. A bola não saiu. Essa bola saiu. Saiu, mas saiu muito. Tem mais um lateral Bangu. Alteração. Ih, rapaz, olha quem vai embora, o Cauã. Cansou o Cauã, camisa 7, deixando o campo para a entrada do Cauê. Eles são irmãos, né, Thiago? Vai sair. Estavam pedindo aí para que os irmãos jogassem juntos. Não vai ser dessa vez. Não, hoje não.
Acabou com a brincadeira do Eduardo Luiz. Que correu esse rapaz no primeiro tempo, Cauã, hein? Recebe os aplausos, reconhecimento do torcedor. O Bangu lá pela esquerda. Orienta por ali o Wesley a jogada. O jogo fica muito lá do lado esquerdo. Bola veio quadrada, Baltoré teve dificuldades, arredondou o lance. Chama aqui para jogar o Wallace. Por elevação o passe. Elton fez o corte, fica viva, a bola saiu, arremesso manual, já na intermediária de ataque, equipe do Bangu. E o técnico Eduardo Luiz talvez não tenha gostado desse início de segundo tempo do de Paraná, né? Porque com 7 minutos já fez a primeira alteração. Colocou à frente, falta de ataque. O Igão. Agora o Igão foi atropelando, arrastando tudo aí, não. Aí é falta de ataque. Posso mandar um abraço aqui, Thiago, para quem está acompanhando? Professor Márcio Bezerra acompanhando aqui, Gustavo Santos, Lucas Pimentel. Mandar um abraço para Ellen, para o Bruno, também aqui de Marília acompanhando. Gabriele Lanza pedindo o Cauê, pedido feito, pedido atendido, né? O Cauê que acabou entrando aí. Rafael Grassi, pessoal acompanhando, mais de 8 mil pessoas acompanhando o Bangu de Paraná. Matheus Bernardo ganhou, fez boa proteção na hora do passe, chegou a marcação. O Elton roubou a bola, foi sair, saíram jogando, atropelaram ele. Rapidez na cobrança, Fogaça chamou agora para jogar o Cauê. Cauê entrou há poucos instantes, teve corte do Paraná, arremesso manual, Gi Paraná no ataque. É, Copa Sicredi 2024, você acompanha ao vivo aqui no YouTube Futebol Paulista. Theo, aqui pela esquerda, Theo Afonso, 21, a sua camisa. Para, analisa, ele pensa, procura jogo com o Jonathan, autor do segundo gol, fez boa jogada, ele olhou para a zaga, virou o corpo, foi em velocidade, Caio, bom giro, abertura de jogo, na direita, boa troca de passe do Gi Paraná, a bola deu uma escapada do Jonathan, não escapou do Rian, a bola vai pela linha de fundo, escanteio, mais um para o Banguzão. Não tem muita pressa não, a equipe do Galo da BR. Os treinadores conversando com seus auxiliares. Clima tenso aqui no Bento de Abreu nesse instante. Vence o Gi Paraná, a bola sobrou com ele. Cauê de pé direito. Estava marcado, agora telegrafou, forçou o chute. Porém, essa bola fica viva. Só de cabeça, não vale. Quem deixar, que vai tomar um peteleco, é isso? Agora tentou o chute, pegou mal na bola o Cauê. Vai pela linha de fundo, tiro de meta para o Gabriel Lacerda. 2 a 0 para o Gi Paraná. E o jogo aí, Guilherme Zafra. Bangu com as alterações desse primeiro no segundo tempo, um pouco melhor na partida, mas a equipe do Gi Paraná agora já conseguindo equilibrar um pouco mais. Interessante para o Bangu aqui seria ao mínimo buscar, quase já, seria ao mínimo tentar buscar um empate, né, para não depender da segunda partida. Porém, a equipe vem mostrando pouco ainda por uma equipe que está sendo derrotada por 2-0. O técnico Eduardo Luiz tirou o melhor jogador do ataque, por enquanto, do Gi Paraná, o Cauê, uma alteração meio arriscada, não sei se por cansaço. O Léo está muito mais apático no jogo, poderia ter ele sido substituto, mas foi uma escolha do técnico Eduardo Luiz. Bangu, para conseguir sair daqui com o mínimo empate, vai ter que mostrar muito mais. Por enquanto, está bem tranquilo esse jogo para o Gi Paraná. Matheus, ele é perigoso. Elton. Agora cada pedaço do campo muito disputado. Fica com a posse de bola o Gi Paraná. Balança o corpo, Fogaça, não tem com quem jogar. Perdão, era o Theo Afonso. Este é o zagueirão, JP, telegrafou, errou o passe. Matheus Bernardo, bonita jogada. Um totozinho na bola, suficiente para fazer com que ela chegasse ao seu parceiro de time. Mas aí o Wesley telegrafou. Na oportunidade do contragolpe, erra o passe também o Gi Paraná. Jonathan pelo alto, por elevação, a bola deu uma quicada, uma chicoteada, atrasou a jogada. Agora sim ele, Jonathan, parou, analisou, fez o break. Na hora do passe a bola chegou na entrada da área, uma trombada mais forte por ali. O Caio ficou caído, o Paraná também, jogo paralisado. Que isso, o Caio bateu na parede ali, o Zafra. É uma trombada feia ali, né, o árbitro acabou não marcando a falta. E agora ficam os dois jogadores ali em campo. Encontro de titãs ali, né? O Caio e o zagueiro Rian Rodrigues, os dois trombaram e os dois caíram em câmera lenta. Agora sendo atendido aí em campo. Posso mandar um abraço rapidinho? Ô Zafra, você não pede, você manda, meu jovem. Maristela Rodrigues, família do Rian Rodrigues de Nova Friburgo. Aqui vamos, Bangu, torcendo
por ele aí, jogador da equipe do Bangu, Gleison Correia, Márcio Cardoso também acompanhando, Ana Júlia Vilarim de Mesquita, bora que dá, acreditando aí no Bangu, pessoal acompanhando, interagindo, mais de 8 mil aparelhos acompanhando, a Gal Bernardo também acreditando na vitória do Bangu. Enfim, mande sua mensagem, mande seu abraço. A gente vai acompanhando aí a vitória parcial. Você, a nossa arquibancada virtual, Thiago, acompanhando no canal Futebol Paulista, por enquanto, essa vitória parcial do Ji-Paraná. Boa, boa, Guilherme Zafra. Um abraço aqui ao Fernando também, Fernando Paes. Isso, alô, Fernando, um abraço a você, garotinho bom de bola. Estamos aí, meu amigo. Ficou caído ainda ali o atleta do Ji-Paraná. Com isso, os treinadores chamam seus atletas, vão passando orientações. O placar é favorável ao Ji-Paraná 2-0. Teremos mais uma substituição no Bangu. E eu quero narrar mais gols, hein? Eu quero narrar mais gols. Temos aí 14 minutos do segundo tempo. 2-0, Ji-Paraná. Quem vem lá? Quem vem? Quem vem? Quem vem? Vamos confirmar ali. O garotinho se preparando ali. O atleta do Bangu. Tudo bem, né? Tudo certo. Já se levantou o Caio. Tudo bem com ele. Que bom, hein? Porque a trombada, meu amigo, foi forte, hein? Bateu no muro ali. Ah, na parede. Que isso. Vem com a camisa 27 o Rafinha. Rafinha vem pro jogo. Olha o Rafinha aí. Estão pedindo o gol do Pelé. A galera do bate-papo vem junto. É isso aí. Vamos juntos nessa. Para quem vai a sua torcida, qual a sua localidade? Você que está nos assistindo, está acompanhando de qual a sua cidade, seu estado, mande aí no bate-papo, vamos juntos nessa interatividade. Saída de jogo perigosa do Bangu, que isso, que jogada legal agora do Wesley, troca passes na entrada da área, abertura de jogo pela esquerda. Vem o Banguzão pela esquerda, tentando diminuir o prejuízo, olhou para a área, driblou, fintou, se enroscaram por ali, Caio para resolver a parada. Roubou a bola, chama o Mega para jogar. A marcação cresce, Mega vai levando, carregando, conduzindo, Caio na hora do passe, telegrafou, Rian recupera, tem Bangu no ataque, tem Bangu no ataque, meu rei. Esse é o Matheus Bernardo. Jogo ficando muito afunilado pelo lado esquerdo, lá do Bangu. Campo é grande, estão afunilando de um lado só, mas olha só, estão na área, cruzamento, pintou, gol, Elton para fazer o corte providencial, a bola sai, escanteio. Paraná, não dá mais para ele, deixa o campo camisa 2 da equipe do Bangu Paraná, no seu lugar o Rafinha. Este é o grupo 10 aqui da cidade de Marília. E o Paraná aqui deve sair cansado, né? Porque o Cauã correu, do lado do Ji-Paraná deu trabalho para ele, viu? Agora entrando o Rafinha aí para correr atrás do Cauê, né? Sempre a jogada trabalhada por ali, o Matheus e também o meu rei. O Fabrício, aquela arrumada no Beião. Essa parece que vai direto na área. Matheus, bom cruzamento. A bola fica viva. Quem é que chega? Quem é que chega? Quem é que chega? É do Bangu. Rafinha, a primeira dele. Olha o Rafinha. Danadinho, Rafinha. Se desequilibrou. Conseguiu o passe. Sobrou essa bola. Ela sai pela lateral. Chega afastando, dando um bico na bola. Faz o corte ali. O sistema defensivo do Ji-Paraná. Matheus Bernardo. Ele mesmo. Não, o Rafinha pediu calma. Deixa que eu cobro. Deixa que eu cobro. Aí o Rafinha chegou pro arremesso, Matheus Bernardo se desmarcou bem, hein? Agora que vacilo na marcação, Matheus Bernardo tem qualidade, tem habilidade, driblou, fintou, querida jogada do Matheus Bernardo. Elton chegou na cobertura, na sequência, jogo paralisado e o árbitro vai mostrar cartão amarelo para o camisa 33, o Matheus Bernardo. E ele apagado no jogo, né, Thiago? Dos bons jogadores da equipe do Bangu, Matheus Bernardo, camisa número 33, um dos destaques da equipe nessa competição, mostrando muito pouco na partida de hoje, né? Ele sumido, Fabrício também, que esboçou ali um pouco no fim do primeiro tempo, tentar chamar a responsabilidade, totalmente sumido nessa segunda etapa. A equipe do Bangu, setor ofensivo do Bangu, né? Criando muito pouco para uma equipe que tá perdendo 2-0, e para a equipe do Ji-Paraná falta um pouco mais de verticalidade que teve no primeiro tempo, né? Explorar um pouco mais as alas de ataque para municiar ali o Pelé e o Jonathan também pelo meio campo. Por enquanto, o jogo embolado nesse segundo tempo. Embolado o jogo no segundo tempo. Temos quase 18 minutos. Fica um jogo muito intermediário, principalmente o Bangu
né, jogando muito lá pelo lado esquerdo, afunilando o jogo daquele lado. Elton, mais uma dele, não quer saber de brincadeira. Do lado que o nariz apontou, ele chutou. Arremesso manual pela esquerda, já cobrado. Tem mais Bangu no ataque, pertinho da linha lateral. Agora traz aqui por dentro, abre os braços, pede jogo aqui pela direita. Pediu, recebeu o Rian. Rafinha, a ideia foi boa, porém a bola bateu no seu calcanhar ali, atrapalhou. Rafinha não desistiu, valeu o esforço de três dedos, o cruzamento. Perigoso o lance ali, Hélio para fazer o corte. A segunda bola é do Bangu. Bangu domina o segundo tempo, tem mais a posse de bola. Não conseguiu ainda criar aquela chance clara. De muito longe, desequilibrado, o Rafael só acompanhou a viagem da bola. Bangu até aqui venceu o Marília na estreia 3-0. Jogou de igual para igual contra o Corinthians. Perdeu pelo placar de 1-0. Vai conhecer a sua primeira derrota justamente na última rodada. Já hoje o Paraná perdeu para o Corinthians 6-0. Depois derrota para o Marília 2-0. E hoje vencendo 2-0 aqui no Abreuzão Zafra. Aí o Bangu só consegue uma vitória por enquanto, né? Só venceu na estreia diante da equipe do Marília. Torcedor aqui pedindo muito Menotti, viu? Não sei se é da família, se é amigo ou se realmente é torcedor de Paraná que conhece. Menotti sendo bem pedido aqui no chat, viu, Thiago? Matheus Bernardo, muito marcado, né? De perto ali pelo Fogaça. 2-0, vence o de Paraná. Tem Bangu, Rafinha, chegou. Trombada, segundo o árbitro, normal. Ombro com ombro. Fica na bronca, comissão técnica do Bangu. Quem está ouvindo muito ali é o quarto árbitro, Juliano Dutra Pellegrini. O Douglas Silva falando muito com ele. Daqui a pouco vem aí o Yuri na equipe. Yuri daqui a pouquinho aí na equipe do Giparaná. Tem escanteio. O Fogaça não dá mais para ele. Temos substituição no Giparaná. Fogaça 26. Foi o escolhido pelo Eduardo Luiz para deixar o campo. Vem aí o 17, Yuri. Yuri 17. No Giparaná. Antes do escanteio, temos aí a substituição no Gipa. Escanteio sempre na jogada, na bola parada, jogada trabalhada. Substituição feita. Juliano dá o sinal de ok, vamos para o escanteio. Você acompanhando tudo isso ao vivo aqui no YouTube Futebol Paulista. Matheus, pé esquerdo, a viagem da bola. O lance é bom, pintou, gol! A bola desviada. Fiquei com a impressão de um desvio na zaga. Segundo o árbitro, não desvio do ataque. Tiro de meta, posse de bola com o Gipa. Classificam-se os dois primeiros de cada grupo, são 128 equipes, 32 grupos se classificam, classificando-se os dois primeiros de cada grupo. Olha o Bangu, meu rei, Caio pediu a falta, o árbitro marca! É falta perigosa, olha o Banguzão aí! Thiago, a equipe do Giparaná parece estar perdendo a partida, né? Tem o tiro de meta, já sai batendo rápido, batendo curto, perde a posse de bola. Tem que ser um pouco, por mais que sejam jovens, tem que pensar um pouco mais, né? Não precisa sair com tanta pressa, sair jogando, jogada curta. Pela segunda vez consecutiva, saiu jogando errado no tiro de meta. E dessa vez, uma falta ali que o árbitro pestanejou, Bruno Alexandre Souto, em marcar, mas acabou apitando falta na entrada da área no setor esquerdo para a equipe do Bangu. É falta para a equipe do Bangu. Quem está ali naquela cobrança? Quem vem na cobrança, vamos. É ele, Matheus Bernardo, para a galera lá em Minas, acompanhando o jogo lá em Montes Claros. Autoriza o Bruno. Matheus Bernardo, pé esquerdo. Pegou muito embaixo da bola, ela subiu demais. Temos tempo aí de mandar um salve para a rapaziada, Zafra. Mandar um abraço aqui pro pessoal, o Lucas Pimentel, pedindo um abraço para dona Ana, vó do Yuri, Renan Souza também, pedindo um alô, pro Ademirzinho Paz, dos gêmeos Cauã e Cauê, deve estar feliz hoje com a partida que o Cauã fez aí, essa partida contra a equipe do Bangu. O pessoal também interagindo aqui, pegar... Olha o Bangu, cruzamento na área, pintou gol, Igão! A bola fica viva, vai entrando para fazer o corte por ali o Hélio. O Igão foi na disputa pelo alto com o Rafael, levou a melhor. A bola foi chorando, não quis saber de brincadeira. O Hélio fez o corte. O Guilherme Zafra já passei mais pelos abraços. Complicando, Euler, mandando abraço aqui, quase o Bangu diminui contra a equipe do Giparaná.
A galera participando conosco, são mais de 9.500 aparelhos. A viagem da bola, o cruzamento, lance é bom para fazer o corte. O Elton Jonathan na sequência fez o corte. O árbitro apontou uma irregularidade. É, temos tempo agora sim, Guilherme Zafra, conclua seus abraços. Eu vou mandar um abraço aqui, espero que não seja pegadinha, tá, Thiago? Se for, me avise. O Jefferson Cardoso mandando um abraço aqui para mais Turbo Concessionária. Óbvio que é uma pegadinha, mas um abraço para você. O Lucas Calmon também pedindo um abraço aqui, o Éder Marcos, o Takashi chamando eu de Zafra bicicleteiro, essa daí é resenha, hein? Só quem sabe, Castel 01, o Beligol, Bellingham aqui também, perguntando se o Yuri tá no jogo, Yuri Camisa 17 entrou, Evandro Bustamante, enfim, um abraço para todo mundo que tá acompanhando aí. Olha o Banguzão na velocidade, que isso, engatou uma quinta marcha, caiu. Segundo o árbitro, ombro com ombro. Este com a bola é o JP. O Cauê aberto aqui pela direita, pé de jogo. JP por baixo. Ih, rapaz, marcou errado agora o Bangu. Jonathan, a bola escapou dele. Recuperação, Rian Redonda, calma o lance. Chama para jogar ali o Gabriel Lacerda, o goleiro. Abre o jogo na esquerda com o Wallace. Wallace marcado de perto, um recuo que é sempre perigoso. O árbitro paralisa o jogo, tem atleta do Bangu caído, é o Igão. Igão está caído, receberá atendimento médico. Receberá atendimento médico o Igão, jogo paralisado. E você acompanhando tudo isso ao vivo aqui no YouTube Futebol Paulista. O Nicolas agora dando aquele passeio aqui pelo Bento de Abreu. Você acompanhando as imagens, a torcida do Corinthians chegando, o torcedor maquiano. Uma das organizadas, né? Movimento Alves Celeste já com seu bandeirão. Também a presença ali da torcida Mancha Azul. Os torcedores ali no setor de geral, completamente lotado, praticamente lotado. E preocupa ali a situação do atleta do Bangu caído. Não se levantou. Tobogã reservado destinado à torcida do Corinthians nesse instante. Ainda recebendo torcedores aqui nas cadeiras cativas. Praticamente lotado também. É uma festa, é a festa do futebol. É a Copinha Sicredi 2024, Zafra. E agora o torcedor vai chegando, né? Torcedor de Marília para acompanhar. Segunda partida entre Marília e Corinthians. Faz parte da última partida do Grupo 10. O pessoal tá feliz aqui que eu mandei um abraço. A gente sabe, né? De tanto encher o saco, a gente acaba fazendo isso. Mas mande seu abraço, interaja conosco. Lembrando, 8.165 ingressos, Thiago, esgotados. Poucas horas. Meio-dia, já não tinha mais ingresso. Mande seu abraço aí, viu? Que a gente tá acompanhando aqui. Enfim. Essa partida, a vitória do Oji Paraná, que 25 minutos desse segundo tempo, vem fazendo por merecer aí. O técnico Douglas Silva fez algumas alterações, a equipe do Bangu chega ao ataque, mas não consegue ser efetivo, né? E a equipe do Oji Paraná também cansou nesse segundo tempo, mas vem controlando a partida. É, meu amigo. Jogo paralisado. Agora sim, vamos ao jogo, 26, passamos dos 26. O placar é 2-0 de Paraná, o Bangu vem na pressão, segundo tempo todo ele do Bangu. Até agora não trabalhou o Gabriel Lacerda. Este com a bola é o Lucas. Lucas invadiu a área, chega a marcação do JP, um totozinho na bola, suficiente para fazer o corte. Cauê. Essa bola por dentro, que isso, hein? O Yuri entrou agora, tentou uma de três dedos ali, telegrafou. Baltoré também não pegou bem na bola. Jonathan chega a marcação do Matheus Bernardo. JP para fazer o corte. Cauê tentou matar no peito, a bola pegou no pescoço. Que isso? Abertura de jogo na esquerda. Wallace. A bola veio forte, né? Chicoteada. Baltoré, o capita ali na roda gigante, distribui bem o jogo. Muito forte. Espetado o passe. Matheus Bernardo nem foi na bola porque realmente essa. Eu também não iria, viu? Eu tô com o Matheus nessa. Bola nesse passe eu não iria, não. Jonathan foi puxado. Ele preferiu ficar com a bola, não quis a falta. Cauê, na velocidade pelo lado esquerdo. Assim foi no primeiro tempo, Cauê. Cauê balança o corpo. Olhou, espera a aproximação. Quem é que chega? Yuri se aproximou. Se ninguém atacar o Cauê, ele fica com essa bola até amanhã. Elton, com a bola dominada, olhou na direita. Buscava o lançamento longo, preferiu o passe curto com o Jonathan. Por elevação, que beleza de jogada. Yuri, antes que ele, o Gabriel Lacerda. Boa troca de passes agora do Oji Paraná.
O Bangu tenta responder. Rafinha, Matheus recebe de pé esquerdo. O passe com qualidade. Lucas. Lucas deixou a área, veio buscar o jogo. Matheus vai se projetando. Matheus, ele lê bem o jogo, só que agora o Lucas, hein, não entregou a bola para ninguém. A bola é só dele. Abertura de jogo. O Wallace tem pertinho dele ali. O zagueiro Rian pediu, recebeu ali no meio campo, Baltoré, o capitão, de pé direito, levanta a cabeça, agora coloca um pouco mais de velocidade, tá sem espaço para jogar a equipe do Bangu. Rafinha, Matheus Bernardo, Baltoré pega bem na bola, Matheus Bernardo pintou gol, Matheus Bernardo bateu, bola desviada, Rafael, mais uma defesa, tem escanteio. Quando se aproximam, principalmente o Baltoré, o Fabrício, meu rei, e o Matheus Bernardo, as coisas dão certo, acontecem para o Bangu. Falta talvez isso, né? Um pouquinho mais de proximidade entre os seus principais nomes. A equipe carioca tem escanteio. Escanteio para... Ih, rapaz, sentiu ali, hein? Coxa esquerda. Tem mais uma alteração na equipe do Bangu. É o Igão? Vamos confirmar já. Parece ser o Igão quem sente ali a coxa esquerda. Entrou no segundo tempo, sentiu. Levantamento na área. Aí vem a questão, né? Ah, mas o treinador não escalou os cinco atletas, foram poupados. Desgaste físico. Vai deixar no campo. É ele mesmo, Thiago. Ele mesmo, né? Igão. O Igão com a 25 foi embora. No seu lugar, o 22, o Ângelo. Então, às vezes, quando... Às vezes criticamos algumas decisões dos treinadores, mas mostra, né, que realmente, né, tem toda uma comissão técnica, analista de desempenho, tem todo um trabalho aí. Ou seja, tem um lado humano. E o Igão acabou sentindo. Recuperação do Bangu. Bola espirrada. Meu rei, não desiste. Elton fez o corte. Do jeito que deu. Deu certo. Essa bola chega na direita. Jonathan tem espaço para jogar ali no meio campo. Bonito toque. Abertura de jogo na direita. Na pressão, na blitz. Na velocidade, no choque e na falta. Falta para cartão amarelo. Parece ser o Wesley quem estava no lance. Cartão amarelo. Tá trombada feia ali, né? Do Wesley. Acabando, ia acabar levando ali a melhor... O Yuri, mas foi parado. Um corpo estendido ao chão, que vai receber atendimento. Thiago, e o Igão realmente caiu ali, não deu pra ele. Foi substituído, entrando já em campo, 22, Ângelo, da equipe do Bangu. Ângelo, 22 a camisa. O Igão sentiu. Tem falta a seu favor. O Giparaná ficou agora fechadinho. Assim como no primeiro tempo, forçando o jogo pelos extremos. Explorando a velocidade de seus atacantes. Funciona a estratégia do técnico Eduardo Luiz. É falta. 30 minutos do segundo tempo. O tempo agora é inimigo do Bangu. Passa rápido demais. Já para o Giparaná o tempo não vai. Demora. É falta para cobrar levantamento na área. Essa bola acabou dando uma espirrada no taco. Saiu. Escanteio para o Gipa. A torcida chegando. Esse clima bom demais da Copinha Sicredi 2024, sucesso absoluto. E você pode acompanhar tudo isso nos perfis oficiais, perfil oficial, arroba Copinha nas redes sociais. Arroba Copinha, escanteio para o Bangu, para o Giparaná, perdão. O Giparaná vem na pressão, 2-0, vence o jogo, levantamento. Bem demais agora o Gabriel, firme para fazer a defesa. Abraços, Thiago. Vamos mandar um abraço pro pessoal que está interagindo aqui. Mais de 9 mil aparelhos, 9.600, viu, aparelhos conectados. Você acompanhando a vitória do Giparaná aqui sobre o Bangu. Renan Souza está pedindo um abraço para a Vandresa, mãe dos gêmeos Cauã e Cauê, que também deve estar muito feliz com essa vitória parcial do Giparaná. O Alexandre Martins mandando um abraço para a torcida Castores da Guilherme. Evandro Bustamante acompanhando a Austrália, viu? Falando que aqui já é 10 horas da manhã, torcendo lá pelo Bangu. Lucas Silva pedindo um abraço para a galera de São Bernardo do Campo. Enfim, a galera acompanhando aqui. Elton Cardoso também, todo mundo acompanhando aqui a vitória parcial do Bangu. E aquilo, vem, né? Vem de novo, pela esquerda, na velocidade. Olha o Banguzão aí. Ângelo balançou o corpo. Rente a linha de fundo, passe para trás, pintou, gol! Escorregou o Lucas. Parece também que a noite realmente não é daquelas para o Bangu. Jonathan vai levando, se abrir aqui na esquerda, tem jogo. Jonathan driblou, pintou golaço para fora! O pecado merecia o gol! Que jogadaça do Jonathan, foi fazendo fila na hora do arremate. A bola saiu à esquerda. Que beleza.
Que maravilha de jogada, hein, Zafra? Na hora de tirar o 10, acabou pecando, né? Seria merecido esse gol do Jonathan, que já fez o dele na partida, mas vem jogando muito bem. Na hora de tirar, o goleiro acabou não posicionando diretamente ali, corretamente, digo, o corpo, e acabou finalizando na lateral ali do goleiro Gabriel Lacerda, Thiago. Jonathan agora buscou um passe, ficou caído, leva a mão ali, a sua perna direita. O Bangu não tem nada com isso, segue ali na roda gigante. Baltoré fez o passe, não consegue imprimir velocidade. O Bangu, joelho direito, hein? Joelho direito do Jonathan. E o torcedor pode acompanhar no replay que ele tentou de bico, Thiago. Ele tenta dar chapa no canto do goleiro quando tem um jogador da equipe do Ji-Paraná caído. Chega Elton travando, essa bola espirrada saiu, fica com arremesso manual Ji-Paraná. Elton também caído, Matheus Bernardo chega por ali, pede para que ele se levante. Jonathan caído. Temos tempo aí para mais alguns abraços, viu, Zafra? E o que eu ia falar, né, Thiago? A gente tem aqui torcedor de Marília, torcedor de Bangu, e torcedor de Atlético Goianiense também acompanhando, de Marília, porque tá todo mundo envolvido nessa partida, que vale classificação, vale saber quem é o próximo adversário. Então mandar um abraço pro torcedor que tá acompanhando aqui, a Ana, a Júlia, abraço pra família Vilarim acompanhando, menino João Pedro, o JP, o Diego Henrique Rocha, Jussivandro Santos, Gustavo Santos também acompanhando, pedindo Menotti aqui, Alexandre Martins, professor Márcio Bezerra também, Amanda, enfim, pessoal do Bangu aqui meio cabreiro com essa derrota parcial aí. Bangu vai ter que torcer, o torcedor do Bangu vai acompanhar aqui essa partida, se o resultado se manter, vai ter que ficar de olho aí na partida entre Corinthians e Bangu, porque o Bangu, que precisava somente dele para se classificar, agora vai precisar do resultado de Corinthians e Marília para saber se segue ou não para a segunda fase da Copinha. Sucesso absoluto de público nos estádios, é a Copinha Sicredi 2024. Tivemos o Catanduva garantindo sua classificação. E olha só, uma vitória hoje interessante. 15 de Jaú venceu o Internacional de Porto Alegre 2-1. Futebol do interior de São Paulo mostrando a sua força também. Aqui é o grupo 10, o Corinthians tem 6 pontos, Bangu e Marília com 3 pontos. O Marília tem um gol negativo de saldos, ficou zerado o saldo de gols aí da equipe do Bangu. Daqui a pouquinho a bola rola para Corinthians e Marília, fechando a primeira fase, a terceira rodada no grupo 10. Aqui tem Bangu, recuperação de bola no campo de ataque, Matheus Bernardo. Tem o Rafinha passando em velocidade. Na hora do passe não saiu legal. Elton para fazer o corte. A segunda bola, a bola espirrada saiu. Fica com a equipe do Bangu. Rafinha tem pressa. Matheus pertinho dele ali. O árbitro pede calma. Indica o local correto do posicionamento da cobrança do arremesso. Jonathan ali sentindo dores do seu joelho direito. A bola desviada, né? Após bola do Ji-Paraná. É a marcação do árbitro. Ô, Thiago, e tanto o time de Bangu quanto de Paraná apresentando desgaste físico, né? Terceira rodada, jogos seguidos praticamente, né? Jogaram no sábado e já estão jogando hoje, volta esses jogadores, apresentando cansaço físico aí. Futebol não muito bonito nesse final de segundo tempo. Elton, para fazer o corte, Sérgio jogando mais uma vez. Caiu, errou o passe. Essa bola espirrada saiu, fica com o Bangu. Achou que a bola, né, o Mega ficou só olhando, a bola saiu, porém arremesso manual para a equipe do Banguzão. Tem jogo ainda, 36 minutos, segundo tempo. Resultado até aqui, construído na primeira etapa. Elton marcou o primeiro, depois de pênalti, Jonathan, 2-0. Grupo 10, daqui a pouquinho Corinthians e Marília. Essa bola não chega no Matheus, antes para fazer o corte por ali o JP. Vale o esforço, a correria do Gabriel Lacerda impediu que a bola saísse. Tem pressa o Bangu. E você aí no bate-papo, acredita ainda na vitória do Banguzão? Teremos uma virada que seria histórica. Temos 37 minutos, tem tempo ainda, tem jogo. E você, torcedor do Ji-Paraná? O Jipa marca mais gol, fica por isso mesmo? Mande aí, a sua opinião é importante. Matheus Bernardo olhou para a esquerda, foi o alto, bonito passe. O Bangu vem na entrada da área com o meu rei. Vem trocando passe, tem muita gente azul por ali. Precisa fazer isso, abrir o jogo. A bola foi espetada, valeu o esforço do Ângelo. Fica com ela dominada, lá pela esquerda de ataque da equipe do Bangu, pertinho, pertinho
da linha lateral, vai se encaminhando para a linha de fundo, na velocidade, levantou a cabeça, o passe está na grande área, caiu, nada para marcar. Ah, o Jonathan aí, danadinho, tudo bem com ele? O recuo de bola é sempre perigoso, o Gabriel, vamos ver o que faz, o passe por dentro com o Baltoré, aparece como opção, a saída de jogo legal ali da equipe do... Saída de jogo legal da equipe do Bangu. Matheus Bernardo com o pé esquerdo. Baltoré volta. Atrasa um pouco a jogada ali. Rian com a bola. Rian olhou, ficou sem opção do passe. Tentou pelo alto. Chega do jeito que deu para fazer o corte por ali o Hélio. A segunda bola fica com ele mesmo, Wesley. Este é o Baltoré. Inversão de jogo na esquerda. Wesley se apresenta para o jogo. 38. O tempo passa. 2 a 0, vem surgir Paraná, Matheus Bernardo, chega para fazer o corte o JP, na disputa ali JP, Matheus, JP tem vencido os duelos contra o seu oponente. E o Paraná tá rifando muita bola agora nesse final de partida, né, Thiago? Tem que tentar segurar um pouco mais, ter uma posse de bola ofensiva, para que o Bangu não chegue, não crie uma pressão aí nesse final de partida, né? A equipe do Paraná pega a bola no setor defensivo e já tenta chutar para frente. Tem que tocar ali, seja pro Jonathan, seja pro Cauê, para segurar um pouco essa bola e quem sabe abrir, fazer mais um gol aí e abrir um pouco mais a diferença do placar. Do Paraná vem dominando e vem conseguindo aí então manter essa vitória parcial. Mas não pode também entregar a bola de graça para a equipe do Bangu. 39 minutos, segundo tempo é a Copinha Sicredi 2024 em Marília. Estádio Bento de Abreu, estádio localizado próximo à área central aqui na cidade de Marília. Estamos no centro-oeste paulista, foi agarrado, puxado, não quis a falta. Matheus Bernardo, ele pega bem na bola, balançou o corpo. O passe para trás, olha o chute, pegou muito embaixo da bola. O Wesley Felipe isolou, a bola subiu demais. Foi lá no setor do tobogã, né? No tobogã 2 aqui do estádio Bento de Abreu. E o torcedor maluco no chat aqui, né, Thiago? Com essa derrota e querendo enganar a todo custo o comentarista para mandar abraços incoerentes. Tem que tomar amarela essa torcida do chat. Ah, seus danadinhos, boa, viu? Danadinhos, viu? Mandar um abraço aqui pro Lucas Calmon, que tá acompanhando. Lucinéia pedindo um abraço pro Matheus. O Matheus Rosa. Também falando aqui do Rian. O André Luiz falando parabéns. Thiago Giroldo, ótima transmissão. O Lopes. Abraço. Jailson Costa acompanhando. Enfim, pessoal aqui, 10 mil torcedores acompanhando aí a vitória do Paraná sobre a equipe do Bangu, quando faz mais uma alteração. É o Pelé com a 18, deixa o campo. Quem entrou ali é o 27, o Thomas. 27. O Thomas, que é só Thomas, viu? Só isso, né? Muito isso. Bem, tá explicado. É falta pro Bangu, Matheus Bernardo, quem sabe na bola parada, 40 minutos. Na bola parada, o torcedor agora fica ali prestando bem atenção. O Matheus Bernardo pega muito bem na bola, vem de pé esquerdo essa cobrança, vale a pena ficar ligado. Partiu, Matheus, olha o lance perigoso, olha o gol, olha o gol! Impedimento! Impedimento marcado pelo assistente 1, Vander Luiz Pereira. Agora a galera do Bangu, os atletas estão ali revoltados, ficam na bronca. O Matheus Bernardo pegou bem demais na bola, ela sobrou, foi gol, porém... Não vale. Impedimento marcado. É, Thiago, o que acontece? O torcedor que está acompanhando aqui a transmissão. Teve um desvio, mas o desvio foi do jogador do Paraná. Não sei se o Bandeira entendeu que o desvio foi do jogador do Bangu ou se talvez o jogador do Bangu já estava impedido durante a cobrança da falta, né? Mas se ele considerou o desvio do jogador do Bangu, aí não havia impedimento, o gol deveria ser validado. Tem Bangu no ataque. Tem mais Bangu. Buscando diminuir o seu prejuízo. Meu rei. Pegou, largou o goleiro. Incrível. Que lance estranho. A bola ia sobrando com o Lucas. Passou da linha da bola. Meu rei pegou bem na bola. Cai, tentou uma casquinha. Melhor para o Bangu, que vem agora nos últimos minutos. Frequentando demais o campo de ataque. Meu rei balança o corpo. Cabe chute. Arrumou para o pé esquerdo. Olha, batida. Travado pelo Elton. Essa bola espirrada saiu. É arremesso manual. Daqui a pouquinho tem Marília e Corinthians no fechamento da terceira rodada. Primeira fase, fechamento da primeira fase aqui, grupo 10 em Marília.
Matheus foi muito forte, bola muito espetada, fez o movimento certo, mas veio o quadrado passe. Reta final de jogo, 42 minutos. O Bangu ficou literalmente ocupando o campo de ataque. Só o Bangu joga. Boa jogada, colocou na frente. Olha ele aí, Yuri. Pisou na bola, deu certo, ainda sobrou com ele. Jonathan. Ah, desafogou legal essa bola, chegou no Cauê, invadiu a área, o cruzamento, o passe para trás, ninguém de azul por ali. A bola sobe e desce, a segunda bola ficará com quem? Com o Bangu. Boa recuperação, a bola chega nele, Matheus contra o JP chegou atropelando, cometendo a falta, falta, o JP saiu da zaga para cometer a falta lá na intermediária de ataque. Volta naquele pique, no pique do moleque doido, que isso? 43 minutos. Segundo tempo. 2-0 vence o Ji-Paraná. O Bangu não desiste. Quer jogo. Tem isso. Atletas que sentiram ali desconforto muscular. Uma noite realmente muito inspirada do Ji-Paraná. Tem de tudo. Teve defesaças do goleiro Rafael. Primeiro tempo, três grandes defesas que valeram por gol. Não desiste, Matheus. Briga pela posse da bola. Comete a falta, jogo paralisado. O árbitro apitou até de um pouco mais distante, agora se aproxima. Pede calma ao Matheus, pediu calma. Já tem cartão, hein? O camisa 33, o Matheus. Bola espetada, mais uma vez na correria do Cauê, pertinho da linha lateral. Próximo ali a área, o passe mais atrás com o Jonathan. De muito longe para muito longe ela foi. 44, ô Guilherme Zafra, 44 já, segundo tempo passou assim, ó, rápido demais. É, e foi muito bom pro Ji-Paraná, né, que o time do Bangu, com as alterações do técnico Diogo Silva, tentou propor a partida nesse segundo tempo, mas muitos jogadores ali que foram destaques durante a Copinha não conseguiram criar, como o próprio Matheus Bernardo, que agora tá com a bola, né. Ou seja, a equipe do Bangu foi pouco efetiva no ataque, bom pra equipe do Ji-Paraná, que conseguiu controlar esse segundo tempo, tentando novamente as bolas nas costas dos laterais, com o Jonathan e com o Cauê, mas sem efetividade nesse segundo tempo. Yuri, impedimento. Samuel da Silva Gonçalves, o assistente 2, apontou. Vai subir a placa com os acréscimos. Zafra. Para nós que fizemos, né, a vitória do Bangu diante o Marília na estreia, é um Bangu irreconhecível, né? Equipe do Bangu sofrendo muito com as limitações aí dos jogadores que não puderam participar hoje por questões físicas, mas jogadores como o próprio Baltoré, o Meu Rei e o Matheus Bernardo devendo hoje. Olha ele aí, Matheus Bernardo, no bico da grande área, lado direito de ataque, vai levando, carregando próxima linha de fundo, passe para trás, quem é que chega, sobrou a bola, olha o gol do Bangu, olha o chute, a bola desviada, bate no Elton, tira, afasta o perigo. Escanteio. Teremos 6 minutos mais de jogo aqui no Bento de Abreu. São 6 minutos mais de jogo aqui no Abreuzão. Ji-Paraná vence, 2-0. Tem atleta caído, vejo o atleta ali arrumando a chuteira. No limite os atletas. É pressão, é adrenalina. Tem futebol, ele tem isso, né? Muita entrega, muita vontade em campo. Tem uma questão emocional também, são jovens. É a Copinha Sicredi 2024. O Bangu, que tem aí uma média de idade também de 18 anos a equipe. Equipe jovem também, jogos em sequência. E tem atleta do Ji-Paraná caído. Vamos ter 6 minutos. Serão 6 minutos mais de jogo. Ji-Paraná vence, 2-0. O Bangu agora há poucos instantes até balançou a rede, porém, impedimento foi marcado. Dos 6, 1 já se foi. Restam 5 minutos mais de jogo aqui no Abreuzão. Tem jogo ainda. É o Bangu tentando aí pressionar nesses minutos finais, né? 6 minutos pelo árbitro, tivemos muitos atendimentos e muitas substituições, né? Seja pelo lado do Bangu quanto do Ji-Paraná. Então vai ter 6 minutos aí a equipe do Bangu para tentar pressionar a equipe do Ji-Paraná. Levantamento na área, foi estranho para a bola, mas conseguiu fazer o corte o Rafael. Sobrou, segunda bola com o Bangu. Escanteio, mais um, outro escanteio para a equipe carioca. O Banguzão alvirrubro. Disputar a Copa do Brasil nessa temporada. Tem escanteio. O árbitro fica ali na resenha observando. Vai autorizar a cobrança. Autorizou também a entrada do JP, que recebia atendimento médico. Escanteio. Vem bola na área.
Olha o Bangu tentando diminuir. JP para fazer o corte. Mais um escanteio. É pressão. Pressão do Alvirrubro na reta final de jogo. 47. Os atletas do Marília já estão... Teremos uma homenagem, né? Teremos uma homenagem aqui no estádio Bento de Abreu. Marília foi campeão da Copa São Paulo em 1979. Antes do início do jogo entre Marília e Corinthians, esses atletas serão homenageados pela diretoria do Marília. É isso, né? Parabéns pela iniciativa. Levantamento na área. Quem aqui chega, pintou o gol. Fez o corte à zaga. JP pelo alto, briga. É o Elton por ali. Elton afasta o perigo. Tem correria. Tá de mano. Jonathan não quis saber de brincadeira. Wesley afasta o perigo. Era um contra um. Vem, e a bola sobrou com o Yuri, chega para afastar o perigo, Baltoré. Essa já não tem mais bola, né? É, essa foi para geral, hein? 48 minutos, 48. O Bangu se lançou todo ele ao ataque, ficou de mano, ficou exposto. Opa, aí não pode, tem duas bolas em campo, tem que parar o jogo, não pode. A galera aí no bate-papo, Zafra. Ah, galera, acompanhando aqui o César Nunes, a Neide, abraços para a mãe do goleiro Rafael. O Uber também acompanhando aqui, Flávio Castro, estamos na torcida do Gipa, acompanhando aqui diretamente de São Pedro do Piauí. Piauí acompanhando aqui também na audiência do Futebol Paulista, Pedro Brilhante também acompanhando. A Amanda, que estava torcendo, vascaína ela, mas torcendo aqui para o Bangu. Não deu muito certo a torcida dela hoje. Meia pé frio, hein? Acompanhando aí a derrota parcial do Bangu. Que esse Guilherme Zap. Que resenha, hein? Tem falta de Paraná. Tem que ficar esperto, o chat é danadinho. Danadinho, tia. Levantamento na área, tem mais de Paraná no ataque. Essa bola sai pela linha de fundo. O tempo passa rápido demais, 49 minutos. Reta final. A presença... Tem uns que são tão criativos que dá vontade até de ler, viu? É, tem uns que... Acho que... Penso que o cara fica o dia inteiro, né? Imaginando ali. Não, na hora do jogo vou me consagrar. Vou derrubar ali o comentarista. É, passou por aqui, pela cabine de transmissão aqui do YouTube Futebol Paulista. Zagueiro Gum. Aquele mesmo, né? Ídolo lá no Fluminense. Passou por aqui, dando aquela espiada... Nos jogos, na sede em Marília, tem toda uma identificação, uma história também com o Marília, revelado pelo MAC. Olha o Bangu, este é o meu rei, preso na marcação, dobrou a marcação, a bola espirrada, ele não desiste, bom lance dele. Rafinha, olhou, ninguém se aproximou, chega, tem o corte, são dois de azul contra o Rafinha. Aponta ao centro do campo, Bruno Alexandre Soto, não dá tempo para mais nada. Termina o jogo. Copinha Sicredi 2024, Gi Paraná 2, 0 para o Bangu, atletas do Gi Paraná exausto, assim que o árbitro apitou, se lançaram ali ao gramado, correram demais, e o futebol, ele é realmente incrível por isso, porque pelos dois primeiros jogos, imaginava-se o quê? O Bangu realmente incisivo em cima do Gi Paraná, o fato é que desde o começo do jogo, no começo até um certo equilíbrio, o Gi Paraná foi apostando na velocidade dos seus atletas de beirada de campo, os chamados extremos. A minha época, Zafra, entregar a idade aqui, eu conhecia como ponta direita, ponta esquerda, lateral era lateral, não tinha ala, enfim. Na modernidade é o extremo esquerdo, extremo direito. O fato é que funcionou demais a ideia do Eduardo Luiz e o Gi Paraná conquista a vitória, 2-0. Grande vitória, né, ô Thiago? E você falando dessa modernidade do futebol, o Elton, que foi um dos jogadores destaques da equipe do Gi Paraná, é um jogador. Joga de zagueiro, de volante, apareceu na entrada da área para fazer o gol. Vitória merecidíssima do Gi Paraná, um Bangu irreconhecível hoje. Vai torcer agora para o Corinthians conseguir aí a vitória e eliminar a equipe do Marília. O Gi Paraná chega a 3 pontos, porém devido ao saldo de -6, não tem chances mais matemáticas de se classificar. E a equipe do Bangu agora com 3 pontos, 0 de saldo, fica na expectativa da partida que vai começar já às 9h30 entre Marília e Corinthians. Equipe do Bangu irreconhecível, méritos da equipe do Gi Paraná, seja nas jogadas de laterais de efetividade com o Cauã e também com o Jonathan, um dos melhores jogadores do Gi Paraná.
de Paraná consegue uma vitória, vitória merecidíssima, e agora só resta para o Bangu torcer para a próxima partida. Muito bem, vamos rever então os gols que deram a vitória ao Gi Paraná, uma vitória realmente importante. Primeiro, o Elton, pé direito no canto direito do goleirão, que nada pôde fazer. E na jogada característica, né? Cauã puxando lá pelo canto esquerdo, abrindo o corredor, deu muito trabalho para o lateral Paraná e ele conseguiu uma bela finalização da entrada da área, o Elton, um dos grandes jogadores também hoje, desta noite. E o segundo gol marcado de pênalti pelo Jonathan. Você acompanhando ao vivo aí a homenagem aos atletas que estavam no elenco, né? Campeão da Copa São Paulo de 1979, conquistado pelo Marília. Jonathan, de pênalti. Ele que sofreu, ele que bateu, né? Brigou até o último segundo, sofreu e conseguiu aí fazer o 2-0. Teve a chance de fazer o 3 no final da partida, não conseguiu. Acabou batendo de bico ali a bola para fora, mas um bom jogador, o Jonathan, também um dos destaques. Vitória merecidíssima do Gi Paraná, Thiago. Vitória merecida. Situação de momento no grupo 10. Que isso, hein, José Neto? Vamos ver a situação de momento do grupo 10. O Corinthians liderando 6 pontos. O Bangu tem 3 pontos, porém, zerou o saldo de gols que tinha a seu favor o Bangu. O Marília, 3 pontos também, tem um gol negativo. O Gi Paraná conquistando a vitória depois de 14 jogos. Na sequência de 14 jogos, conquista sua segunda vitória na história da Copa São Paulo, Copa Sicredi 2024-6. O fato é, um empate, o Marília classifica, o Bangu eliminado. Vitória do Corinthians, vai o Bangu caminhando a próxima fase. Essa é a sequência. No grupo 9 tivemos o Atlético Goianiense e o Guarani classificados, ou Guilherme Zafra? É isso mesmo. Praticamente Corinthians aqui sagra-se com esse resultado, devido até ter 7 de saldo, né? A liderança do grupo, mesmo perdendo, acredito que dificilmente o placar seja tão elástico assim, enfrenta a equipe do Guarani. E agora o torcedor do Atlético Goianiense fica na expectativa para ver se vai enfrentar Bangu ou Marília na segunda fase. Muito bem, Guilherme Zafra, vamos nessa. Garotinho bom de bola, valeu Zafra. Gratidão, parabéns pelo seu trabalho, até a próxima. Valeu, Tiagão, muito obrigado ao torcedor que pôde acompanhar essa vitória do Gi Paraná, nossa arquibancada virtual, sempre interagindo, muito bom fazer o jogo com vocês. Nosso terceiro participante aqui, né, da cabine, são vocês, nossos torcedores, acompanhando aí, muito obrigado, Thiago, ao Zeneto e também a todos aqueles que acompanharam a vitória do Gi Paraná. Guilherme Zafra, comentarista, valeu, Zafra. Nicolas, as imagens de Nicolas Bertocco, parabéns pelo trabalho, valeu, até a próxima. Os trabalhos técnicos de José Neto, Luiz Júnior, parabéns aí pelo trabalho de vocês, equipe Movigol, Arley Júnior, valeu Arley, parabéns aí também pelo trabalho, forte abraço. Eu sou Thiago Giroldo aqui do Estádio Bento de Abreu, contamos a história de Gi Paraná 2-0 para o Bangu, é a Copinha, Copinha Sicredi 2024, valeu, valeu Maria. Gratidão, Jandro Caetano, César, enfim, todos vocês, professor Márcio, gente, gratidão, viu? Gratidão mesmo aí de coração. Vem aí na sequência, Corinthians e Marília, Marília e Corinthians no fechamento do Grupo 10 aqui na cidade de Marília. Os campeões ali da Copa São Paulo em 1979, Marília foi o primeiro time do interior a conquistar o título da Copinha, recebendo a homenagem. Homenagens aí da diretoria do Marília. Valeu, gente! Um forte abraço, uma ótima noite a todos. Fiquem com Deus. Até a próxima, hein? Arroba Copinha. Siga aí nas redes sociais. Arroba Copinha. Até a próxima. Tchau! Eu levo meu sonho no pé. Eu chego aonde eu quiser. O moleque só quer jogar bola. Olha pra mim, eu sou jogador, sempre com fé na vitória. Ninguém vai poder duvidar do que a gente sonhou. Olha pra mim, eu sou jogador, volto pra minha memória. E pode avisar lá em casa, a Copinha chegou.